since the crack of dawn. Just trying to get paid. Been hotter than 100 suns. I can't find no shade. Just two more rows and I'm good to go. Yeah, I'm shutting this tractor down. Give me a half an hour for a shave and a shower, and I'll be outside your house. Might have a little dirt on my boots, but I'm taking you uptown tonight. Might have a little mud on my wheels, but they gonna shine with you up inside. Gonna hit the club, gonna cut a rug, burn it up like neon lights. Might have a little dirt on my boots, but we're gonna dance the dust right off them tonight. Hard as I worked all day, I'm gonna work hard loving on you. Spin you all over that dance floor, right out of them high heel shoes. And when you're ready to quit, baby, we can slip right out of that barroom door. And when I take you home, don't worry, babe, I'm gonna kick them off on the porch. Might have a little dirt on my boots, but I'm taking you uptown tonight. Inside. Gonna hit the club, gonna cut a rug, burn it up like neon lights. Might have a little dirt on my boots, but we're gonna dance the dust right off them tonight. Cheated and I've lied, I've broke down and I've cried. I've got nothing to hide no more. I've loved and I've hurt broken people down. Muitíssimo boa noite pra todo mundo. Como é que vocês estão? Todo mundo bem? Known to be crazy, known to be wild. Espero que estejam bem, meus queridos. Muitíssimo boa noite. Vamos baixar aqui o som, né? Pra gente começar uma nova história aí. O Greg não morreu ainda, né? O Greg tá passando por um... É porque ele tá na cadeia lá, então... No momento ele tá lá, mas depois a gente chega e acompanha lá como é que vai ser. Depois do RR a gente já pode fazer um RP com o Greg. Mas no momento vamos conhecer um novo personagem, ou uma nova personagem, né? Uma bela dama, uma senhora, né? Uma senhora de alta personalidade, de uma grande, né? Vamos ver como é que ela vai se sair. Eu quero apresentar para vocês aí Dorothy. É a mais nova integrante do nosso condado, né? Dorothy Spencer. Vamos ver o que ela vai fazer. Eu vou tentar fazer um personagem com acessos diferenciados aí. Vamos ver como é que vai ser. Vambora! Vambora conhecer a Dorothy.
Ui, esqueci meu sapato ali. Esqueci meu sapato. Deixa eu ver se consigo colocar o sapato aqui. Vamos ver como é que vai ser. Meu filho, eu no caso, né, não tenho muita idade, né? E voltou Dorothy. Não, calma. Dorothy é a segunda personagem que foi feita a enquete lá, Only Rafa, e a gente decidiu que ia ser feito um personagem feminino, né? É, ela pode ser um personagem meio esquisito, né? Vamos ver como é que tá por aqui, né? Olá, jovem senhorzinho, como está? Tudo bem? Que desgraçado, cara. Eu pensei que fosse um de nós, mas não é. Vou roubar um cavalo aqui já. Bom, vamos lá. É, a intenção da Dorothy, né? Ela fazer. Morning. Opa. Nossa, parece muito com o cavalo do Greg, cara. Olha, rapazinho. Rapaz, eu tô vendo que você tá meio ruim, não é? Será que ele não tá me escutando? Deixa eu mudar aqui. Pera aí. Não vê. Eu tenho que forçar mais essa voz aqui pra baixo pra poder dar o grau, né? Vamos tentar faturar uma grana, vamos se deslocar, de repente vamos. É, deixa eu ver se eu consigo ir pra Valentine pra ver se. Eu tenho que fazer uma voz mais tipo de velho assim, ó. Vamos ver. Olá, jovem, tudo bem com você? Jovem? Jovem, você me escuta? Você me escuta?
cara. Não tô escutando ele, cara. Deixa eu desligar o som aqui e ligar de novo pra ver. Jovem, o senhor me escuta agora? Rapazinho. Ah, que droga. Ele não tá me escutando. Se você me escuta, levanta o braço. Ah, então eu não te escuto. Ah, mas... meu Deus. Eu não... Será que eu tô com um problema, cara? Aqui não tá mais. Deixa eu ver se eu... Pera aí, deixa eu ver. Essa roupa, ela não tem... iniciou agora. É, de quem iniciou agora. É um novo personagem. Como eu falei, né? Que a gente ia fazer um novo personagem. Ia ser um personagem feminino. Rapazinho, me escuta agora. Você me escuta? Ah, você continua me escutando. Eu que não te escuto. Ah, deve ser um problema de surdez. Eu vou até Saint-Denis, tá bom? Eu peço desculpa em não poder ajudar. Até a próxima. Ou como diriam os espanhóis, ao revoir. Quem tá aí? Quem tá aí comigo? Essa roupa não, é, também não. É de um rapaz que também começou agora. Tá, deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar uma entrega pra ver se vão pra... Que grosseiro. Fazendo com que eu leve essa porcaria de madeira. Vamos lá, carregar mais. Meu Deus, cara, não vou conseguir não, viu? Dizer pra vocês que é difícil. Vamos levar a Tora. Dorothy mal chegou, já tá levando Tora, galera. Não tem muito, né? Pra que isso, não? É isso. Né? Dorothy mal chegou, já vai levar Tora. Eu vou tentar me estabelecer em Valentine, pra ver. Vamos ver pra onde vai essa carroça. Pra onde ela for, a gente tenta se estabelecer lá. Vamos ver. Ah, meu filho, você... Vambora. Vambora, Dorothy. Simbora. Eita. Black Neck Station, bora.
Aleatório, tá? Não sabia não que ia pra lá. Ainda é o rapazinho lá. Deixa eu ver aqui se tá saindo a voz tudo certinho, tá? Eu só não escuto o cara, né? Mas tudo bem, vamos que vamos. Vambora. Deflect Next Station. Meu pai falando comigo, aí manda uma mensagem de áudio, é sacanagem, né? Vamos embora, né? Rapazinho, você me escuta? Rapazinho, oi, alô, ai meu Deus, ai! Ah, você me escuta? Ah, meu Deus, eu não tô te escutando, rapaz. Bom, eu vou entregar essa carta e vou tentar tomar uma água ali próximo. Obrigado, viu? Peço perdão aí, eu tô com um problema de ouvido.
Ai, cara, que merda. Por que que eu não tô escutando a galera, mano? Tentar abrir aqui e fechar de novo. Tentar abrir o jogo, dá um... É só abrir e fechar o jogo de novo, que provavelmente volta a funcionar normal. Mas a Dorothy aí tá... Nossa, desculpa. Veio metade. Tá ruim zona? Caralho, velho. Caralho. Tá picotando? Tá, mas o picote eu acho que eu vou resolver agora já. Peraí, deixa eu ver se eu consigo entregar essa carga aqui. Era tu aqui? Que bom, cara. Que bom que é tu. Deixa eu tomar um chazinho aqui rapidinho, peraí. Não some não que eu vou precisar de tu. Deixa eu ver se eu consigo. Pera aí que vamos ver. Comecei aqui em Road já. Quanto que eu ganhei lá? Não ganhei porra nenhuma. Hotel. Fala, fala, Rioi. Então, essa é a Dora, tipo. Cara, eu preciso encontrar alguém, cara. Pra poder trocar ideia, pra ver se a voz tá saindo direitinho. Pra ver se eu ouvi. Deixa eu pedir ajuda de alguém aqui. Deixa eu ver se alguém pode me ajudar. Dá pra comprar.
Mas é 29, cara. Essa aqui é uma ação dupla. Não tem de vaqueiro, não? Tem vaqueiro. Ó, a vaqueira é 45, ação dupla é 29. Ó, Scofield. Poxa, vou fazer uma grana pra comprar e assaltar, viu? Vou fazer uma grana pra poder assaltar o povo. Tá maluco? Tem que assaltar o povo, rapaz. Ouviram pra polícia? Ouviram um oficial, prostituta, policial? Hã? O que vocês acham? Será que a polícia iria aceitar um... Opa, Madruga, como é que tá você? Será, cara, que a polícia ia aceitar uma velha doida? Será? O que é que vocês acham, velho? A polícia ia aceitar uma velha doida desse jeito assim, cara? Daria um RP massa, não daria? Eu também acho que é bom. Daria um RP bom, hein? Uber. O que houve, Uber? E, cara, a minha... Cara, eu fiz um personagem feminino, fiz uma alteração, mas tá dando uns conflitos aqui, cara. Que merda, cara. Tu tem como colar comigo aqui só pra onde eu tô que eu tô? Só pra escutar? Pra escutar eu? Oi. Ó. Se tu tá falando, eu tô te ouvindo. Não tá sendo mais vibra. Tá, e agora? Me escuta agora, né? Agora sim. Agora sim. Cara, cola aqui em mim só pra ver se tá tranquila a minha voz. Pra ver se dá pra... Se não tá rachando, se não tá fazendo aquelas paradas lá. Eu tô no server test aqui, mas eu vou colar ligeirinho. Tá. Só me diz a hora que tu for vir que eu já... Porque tá picotando a tua voz? É, o Caipira disse que tá picotando, cara. É, então, é, Caipira, mas tipo... A parada do voice meter aqui, por exemplo, no... Não tá picotando. É, pode ser o teu voice meter, hein? Não, mas aqui você tá escutando tranquilo. Tu tá usando, tá usando distorcedor de voice, alguma coisa? Modificador? Tô usando o Cloudfish que você falou, né? É, mas o Cloudfish ele é meio... É meio merda, né, também, né? É, às vezes ele picota, engole mesmo. Tô fudido. Tento usar o voice mod pra ver se... Teu PC é bom, né, então... Tá. Tem PC europeu, né? Ih, que porra de PC europeu, pô. É, mas não tem nada a ver, né, caralho? Eu tô logando aqui.
Vamos ver como é que vai ser. É, eu tô ligado que tem essa possibilidade também. Mas eu não tô escutando as pessoas e as pessoas... Deixa eu ver aqui. E vocês estão me escutando normal. Ah, o Cloud Fish já falhou, já. Já crashou. É a porra do Cloud Fish. É, deve ser. É o Cloud Fish, cara. É. Ah, vai fazer uma voz aí, cara. Olha, eu tô. Vou sai fazer do uma Barbosa voz, pro. O meu oficial ali, tu tem que ver a diferença que eu não posso, ué. É. Barbosa que fala assim. O oficial fala assim. Tu quer que. Que eu fique bom da voz, hein? Vai, na hora que tu chegar. Quer que eu logue, hein? Tá, tô logando. Ai, depois que eu aprendi esse negócio aqui, né? Não tem mais como, né? Agora só anda assim. Só anda igual o caipira, só que, né? Agora é meio feminino, né? Meio Dorothy. Tá longe de todo mundo? Tô longe de todo mundo, vou parar aqui. Qual que é a tua ID? É 59. É um ID só pra todos, né? É. Parece que eu nem tô te vendo ainda. Agora sim. Nossa senhora. Olha que eu vi a velha. É... Olá, rapazinho. Tudo bem com você? Não, tá boa, tá boa. Tá boa, né? Agora fala você no game pra me escutar. Olá. Tu falou no game e não falou aqui? Graças. Peraí, deixa eu só mutar aqui pra ver. Dentro. Graças. Fala de novo. Tô falando dentro do mundo aqui. Ah, que maravilha, viu? Então tá bom, obrigado, viu, senhorzinho? Tá. Obrigado, viu? Tá bem. Até mais. Ah, obrigado. Tá bom. É, distância, por favor, tá? Com licença. Meu! Com licença. Ah, não vou dar moral pra nenhum safado que me encontra no meio da rua. Do nada, né? Precisava disso pra poder ver a parte, né? Então vamos lá, vamos. Tem jeito, cara. A véia ganhou uma cantada, ele ganhou, né? Só falta eu encontrar o bichiguento do caipira e ele também querer, né, dar uma de espertão pro lado da Dorothy. Aí ele vai receber o dele. Fala com ele, fala comigo, Madruga. Oba, hoje eu tô aqui agora também. Tamo junto, Madruga. Seja bem-vindo, meu querido, também. Na Twitch e também no YouTube. Sejam todos muito bem-vindos, meus queridos. Obrigado, Madruga, velho. Obrigado pelo apoio lá e low, né? Nos dois lados, cara. Vamos tentar fazer uma véia, né? Vamos tentar fazer uma véia diferenciada aí. Vamos ver como é que vai ser. Ei, mas se fosse uma véia oficial, ia ser bom, né?
porque o Greg... Vai contra o Damaso ainda, vai, né? Meu Deus, cara. Damaso é bem galanteador, mas, porra, é uma véia, velho. É uma véia, irmão. É uma véia. Não tem condição. Respeitoso. É uma véia. Adoro, tia. É uma véia, bicho. Faz anos que ele não vê nenhuma véia. Aí é complicado, né? Aí é uma verdade. Aí fica complicado. Uma véinha assim, chega toda cheirosinha. Quer dizer, cheirosa dentro dos conformes da época, né? Aquela véia que não tem, né? É... E tem um queijinho debaixo, né? Do sovaco, um negocinho bem, né? Tranquilo, pô. De boa. Né? Sim, deixa eu fazer logo aqui um negócio pra gente marcar, pra tirar essa tensão assim. Vou fazer logo, deixa eu ver se dá pra fazer ainda com... Dá. E? É tag. Tirando a fazenda. É uma veinha. Né? Uma veinha, né? Cheirosinha, pô. Né? Uma veinha com. Ah, é, descarregue, cara. Tem que descarregar, cara. E deixa onde? Chegar mais perto, né? Porque eu não sou trouxa, né? Chegar mais perto pra poder entregar, pelo amor de Deus, né? Recebi o quê, cara? Pô, recebi uma garrafa de água. Um charuto, boa. Um pão, ó. E plata, sim. Como não? Aqui não dá só... É mesmo, cara. Vamos dar
esse jeito de andar aqui, pô. Good day, miss. Olá. Tudo bem, jovem senhor? É... Deixa eu ver se... Não tá tão sensual, não, cara. Tem que... Tem que ser mais sensual. Vamos... Ó. Pegou, hein? Pegou, hein? Vamos ver se tem alguém aqui por aqui pra poder, né? Entrega de gado e tem ali um negocinho pra fazer. Deixa eu arrumar um negócio aqui pra ver se vai dar bom. Pra ver se fica melhorzinho aqui, né? Eu vou falar assim... Um pouco, né? Porque você vê aqui, até pra vocês aqui a voz vai mudar um pouco, né? Então eu vou tentar puxar pra esse lado aqui. Vamos ver se vai dar bom. Mas aí é sacanagem, né? Porque... Ai, fica... Aqui. Mas aqui fica... É, vai ficar aqui. Pronto. Vai ficar por aqui porque fica mais... Mais leve, aquele tom. Quando eu boto ali pra aquele lado, ele fica muito, né? Grave. Então, aqui vai dar pra fazer uma outra voz, né? Miss? Desse jeito. Olá, senhor. Mas não tem ninguém aqui, cara. Vamos tentar arrumar um lugar pra gente poder encontrar alguém e poder fazer uma parada diferente, né? Ver se encontra alguém. Vamos ver pra onde vai isso aqui. Olá, senhor. Tudo bem? Ai, que maravilha. Leite é coisa boa de levar, viu? Leitinho. Muito bem. Leitinho, acho que deve ser lá pra banda do... Vamos ver pra onde é que a gente vai levar esse leite aí. Vamos ver como é que vai ser. Cara, então, a intenção do personagem é fazer diferente, né? Porra, não tá dando, não tô tocando a minha voz desse jeito não, cara. Dá um ajuste aqui, ó. Pronto. A intenção do personagem é fazer ela diferente, né? Fazer um personagem de repente... É porque o outro personagem vai ser uma outra surpresa, né? Porque o Greg com o tempo aí já vai receber a sentença dele e vamos ver como vai ser a sentença, né? E a gente já vai ver. Mas inicialmente, tá aí. Conforme combinamos, né? A personagem, a family. Dorothy Spencer.
Vamos ver como é que vai ser o encontro de Dorothy com as outras pessoas, né? Deixa eu ver aqui se é isso mesmo. É isso mesmo. Vamos embora, Dorothy. E vamos voltar pra onde mesmo? Que eu nem sei pra onde é que a gente tá indo. Mas eu acho que a gente deve tá indo pra San Denis. Acho que a gente deve tá indo pra San Denis pegar essa carga de leite. Mas vamos ver como é que vai ser. Queria ver se dá pra gente fazer o julgamento hoje, cara. Se a gente conseguisse fazer o julgamento hoje, ia ser bom demais, hein? Conseguisse fazer o julgamento hoje, a gente dava início já a uma nova história, ficava alternando, né, de um e de outro, né? É. Vamos ver o que, que ele vai fazer de sinal. Se de repente ele for até San Denis, eu acho que não, acho que vai pra Rhodes. Mas aquele, mais um, uma oficiala nova ia ser bom, hein? O ruim é que eu como oficial, pô, meu ping tá estourado, não ia ser bom, entendeu? Mas vamos que vamos tentar achar pessoas, né, pra poder desenvolver uma parada. Vamos ver o que, que vai dar aí com a Dorothy, né, vamos ver se, o que, que vai acontecer com ela, né, que, como é que vai ser a reação das pessoas perante a Dorothy, como é que ela vai se comportar, né. Ó, é Rhodes, ó, onde a Dorothy tá indo.
Deixa eu ver onde é que é. Mais pra frente. Tá, pra onde que eu devo levar essa carga? Ali pra dentro? Tá bom, vamos lá. Leite. Vamos derrubar o leite ali dentro. Vamos virar aqui, ó. Um pouquinho mais perto, que a Dorothy não é burra não, né? Derrubar aqui um pouquinho mais perto, deixar a carroça aqui um pouquinho mais perto pra poder fazer aquela ajuda, né? Já que é a Dort. Sim, como eu falei, tá, pessoal? Aqui, ó, é... todo mundo pode fazer dois personagens. Você pode fazer dois personagens. Por exemplo, você fez um índio, né? E fez um carinha aí que... Aí você pode fazer um índio e viver normal e por aí vai, cara. Deixa eu ver que tem mais entrega. Vamos pegar um cavalo e vamos pra Saint-Denis. Ai, cara, eu dei uma carreirinha com ela e ela, tipo, meio que cansou na hora. Eu acho que é porque eu fiz ela com um personagem gordo, entendeu? Tem isso. Né? Não é uma coisa normal, né? Fiz um personagem um pouquinho mais gordo, então é por causa disso, cara. Olha só, tudo tem a ver. Eu sabia desde o princípio. Aí, ó, cansou. Ó. E eu não tenho cavalo, cara. Eita. Cadê os doentes? Char é bonito demais, cara. É um cavalo mais bonito que tem. Ó, 12 doll. Um cavalinho. 12 doll um cavalinho. Mas eu não vou comprar cavalo nenhum agora não, cara. Olá, mocinha, tudo bem com você? Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem com a senhora?
tudo bem. A senhora tá indo pra onde? Pra que belo alazão da senhora, devo dizer, viu? Obrigado, seu merengue, lindão, né? É bonito demais. Olha. Eu tô chegando agora por aqui, mas a senhora quer uma carona? Aí, eu tô querendo. Pra onde é que você tá indo? Na verdade, eu cheguei aqui só pra mostrar ele aqui no mocinho do estábulo, né? Mas eu acho que eu vou lá pra Sandene, que eu preciso resolver uns negócios por lá. Aí, então eu pego uma carona pra senhora, é claro, né? Se a senhora permitir, né? Claro. Deixa eu só mostrar ele ali no menino do estábulo, tá? Tá bom. Olha que cavalo bonito, hein? Cavalo bonito, o Golden Dam, cara. É o Golden Dam. É bonito, bonito demais. Ó. Ai, meu Deus, graças a Deus. Eu estou aqui agradecendo a Deus, né? Pelo. Ai, meu Deus, eu subi e não pedi licença. Né? Não, peço que desculpa. Isso, que é ah, tem um cavalinho ali na frente, não reparei. Ó. Ah, é um cachorro. Não, mas tem ali aquele na porta. Furdo. Na porta ali tem um cavalo. Ah, é verdade. Eu não quero te atrapalhar, pode não quero. Passar ali no banco? Eu não me importo de jeito nenhum, né? Eu tava pensando em pegar esse cavalo pra poder te ajudar, mas é que eu sou um pouco pesada, né? E eu tô aqui no seu... Ah, que cavalo, isso, né? Senhora. A senhora tá em forma. Agora, se a senhora quiser pegar pra não ficar andando nos pés, mas assim... Eu vou pegar porque daí eu acompanho a senhorita, no caso, né? Nossa, não tem como fazer uma voz, né? Adorei. Muito bonito aí. É bonito, olha. Eu vou só ali no banco dar um. Eu acompanho. Eu preciso comprar um fósforo. Ah, é verdade. Tem que comprar comida. É, comida é pão. Eu tenho um pedaço de pão velho. Se você quiser, eu posso te dar. Eu comi ainda agora, mas na verdade é que eu levo sempre, né? Um lanchinho, vai. Ah, é bom. No caminho da... É bom. É bom. Dá um ronco no estômago. A sorte sua que você tem muitos dentes, né? Ah, mas o pãozinho se molhar na água fica bom. Fica na verdade também. Também podemos pegar leite nos estábulos aí. É bom. E a senhorita trabalha com o quê, no caso? Então, eu tenho trabalhado na lavoura, né? Plantando ali na Buenas tardes, amigo. Eu não tô escutando o senhor não, viu? Por enquanto não, eu tô indo lá em Sandene e essa senhora vai comer. Até mais. A senhora não tava escutando ele não? Eu não tava escutando ele não, mãe. Ué? É estranho, né? Eu também agora sim, fiquei meio, né? Eu pensei que ele não queria falar comigo pelo fato de eu ser velha, né? E você ser tão jovem. Bom, mas eu vou comprar o cigarro, o fósforo, no caso, né? Dai, cara. É, não tá. Meu Deus, cara. Tem que fazer uma voz. Tem que fazer. Como é que eu vou fazer uma voz assim que. Né? A vovó. Pegar um pãozinho aqui.
Não, fique à vontade, moça. Qual é a sua graça mesmo que você não falou? Meu nome é Carrie, da senhora? Ah, eu sou Dorothy. Ah, prazer, dona Dorothy. Prazer também, né? É uma satisfação. É, vamos indo, né? Porque vai anoitecer. Vamos no indo. Caso, não acho que não é bom ficar andando à noite, né? É verdade. Complicado, voz. Ui, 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 eu joguei o cigarro ali no feno. Acho que eu joguei apagado, né? Acho que não vai dar problema. Ai. Ah, eu espero que tenha sido apagado, né? Não, em todo caso, vamos correndo então, né? Vamos correr. Vamos correr. Então, quer dizer que a senhorita trabalha com... plantio, a senhora planta alimentos, é isso? Isso, por enquanto é na cooperativa, então a gente planta o que o seu Otto tá precisando no momento. Normalmente é cana-de-açúcar, tabaco, cenoura. Seu Otto é um rapaz que trabalha na cooperativa, é isso? Ele é um das pessoas que... Ah, entendi, que maravilha. Tá fechando, tá fechando, mas tá fechando. O tempo muda, né? Tá tão bonito, de repente, né? É verdade. Muda tudo, fica tudo tão esquisito, tudo tão... Tão estranho que traz essas nuvens aí, hein? É. Logo depois, melhora de novo. Eu sei que me dá um nervoso, eu fico meio com calor. Às vezes eu fico com calor, fico com frio. Calor, frio. É, tem que levar o casaco na bolsa, porque fica, coloca, tira, coloca. Eu boto debaixo da minha saia, que você sabe como é, né? Essas saias são, tem muito espaço aqui embaixo, né? Dá pra esconder um homem aqui. Vamos indo, né? Que maravilha, então quer dizer que você é dona de uma cooperativa. Nunca imaginei que iria. Não, trabalho lá. A cooperativa é de todos, não tem como. Entendi. Tem os que organizam, que é o seu Otto, o seu Bernard e o Ramon. Ah, entendi. Aí eles ajudam a organizar, né? Nunca imaginei conhecer uma cooperativa. É uma cooperativa de plantio, né? De plantas, né? Olha, vou acompanhá-la. No caso, se não for atrapalhar, é lógico, né? Não gosto de atrapalhar as pessoas. Na verdade, eu vim aqui no mercado de San Denis, mas eu acho que eu vou depois pescar. Ah, muito bem. A cooperativa costuma ter mais pessoas, mais perto lá à noitinha. A senhora aí eu passo muito. O dia pescando. Muito habilidosa. A senhora pesca também? É claro, mas faz de tudo. Mas que maravilha, né? Que coisa fantástica. E além disso, tem um belo cavalo. Se porta muito bem sobre o cavalo também, né? Tem uma bela postura. Ah, digamos... Aqui. Eu recebi de herança do meu pai, um falecido. Ah, que Deus o tenha, né, rapaz? Que Deus o tenha, né? Que coisa maravilhosa, né? Quer dizer, que coisa triste, né? De ter, é triste. Né? É a herança foi maravilhosa, mas triste é ele ter falecido, né?
É verdade. Podia ter herança sem o falecimento, né? Como é que... Ah, eu concordo, hein? Como é que ia ser isso, né? Então, é... Mas a senhora que é a dona da cooperativa lá de Rhodes e a senhora fica, né, passeando, como é que faz isso? Como é que a senhora ganha dinheiro, no caso, né? Não, é que não tem dona cooperativa. A cooperativa é de todo mundo. Aí tem os senhores que organizam, né? E quando a gente quer fazer um dinheiro, que a gente quer trabalhar, né? A gente chega lá e pergunta se tem trabalho. Se tiver, eles nos fornecem todo o material. Semente, regador, adubo. E aí a gente planta e eles nos pagam na colheita. Ah, que coisa fácil, né? Fazer deve ser muito fácil. Deve ser muito fácil, né? Muito tranquilo. É, não trabalho, né? Porque trabalhar com colheita não é tão fácil. Tem que tirar semente com qualidade. Mas assim, é muito bom, né? A gente conhece gente, a gente conversa. Ah, entendi. Que maravilha, que maravilha. Ah, jovem. Oh, jovem. Jovem. Ah, as pessoas... Não. É. Pessoas, eu acho que ele estava em Blackwater e eu pedi a ele uma informação. É, mas eu acho que não escutou. Mas estamos todos bem, e isso é que importa, no caso, né? Graças a Deus. Na verdade, eu tinha que ter passado ali no estábulo, mas não tem problema não, depois eu volto. Tudo bem, quer passar no estábulo? Nós estamos aqui, podemos passar logo lá, né? Porque merengue é fujão, né? E aí, quando ele foge... Rapaz, do estábulo busca ele pra mim. É capaz de ir longe, né? Porque esses cavalos, um cavalo forte desse, ele pode viajar o mundo, no caso, né? Em um dia, né? Corredor, é. Sim. Exatamente. Aí quando ele foge, eles têm que buscar. Se eu não mostrar quando eu chego na cidade, eles não sabem, pronto. Ele fica por aí. Ah, entendi. Que coisa maravilhosa. A senhora fala com o doutor. Qual é o nome do rapaz aí que recebe? A senhora não sabe o nome dele. É Jeremias, o nome dele. Jeremias. Ah, muito bem, muito bem. Nossa, que prédio fantástico aquele ali na frente. Que bonito, você já viu por dentro? Que é bonito demais, olha. Deixa eu mostrar ele aqui dentro. Leva lá. Ah, tem a plaquinha. Tem a plaquinha. Ó! Oh. Olha lá. Oh. Olha lá. Seu Jeremias levou o cavalo? Que coisa maravilhosa. O Jeremias é rápido. Agora eu vou ligando. Tá bom. Cara, estamos tentando fazer uma voz, né, feminina, mas é difícil, viu? E a Dorothy vai ser uma... Cara, eu acho que a Rai tinha um personagem chamado Dorothy também antes, cara. Não lembro. Vamos ver como é que vai ser. Vamos ver se a gente encontra algum médico. Parece que ele passou uma escova no seu cavalo. Ficou maravilhoso. Eles dão alfalfa, eles escovam o cavalinho. Ah, ficou muito bom, muito bom. Olha só. Qual o nome do seu cavalo mesmo, você falou? É Merengo. Desculpa, não entendi. Merenda. Merengo. Ah, Merengo, compreendo. É. Parece meio espanhol, sim? Olha, não sei dizer não. Foi meu pai que deu o nome dele. Ah, Merengo. Mas deve ser espanhol, sim. Entendo. Meu pai tinha uns amigos, sim, espanhol. Entendi. Pai me tirou daí, né? Mas ele ele já morreu, então. Sim. E deixou de herança merenda. Entendi. Que coisa maravilhosa, né? Ah, e a senhora disse que a senhora ia pra onde? Pescar? No mercado. No mercado ali pra frente. Primeiro eu vou no mercado vender umas lã que eu peguei. Ah. E depois eu vou me abrigar, porque parece que a tempestade vai chegar. É uma boa ideia, né? Uma boa ideia. Quando voltar, aí sim eu vou pescar. Ah,
Eu vou tentar ver se eu encontro alguém aqui pela cidade e depois podemos nos encontrar pra poder pescar juntos, no caso, né? Juntas. Claro. Né? Porque eu não tenho muita experiência nesse tipo de trabalho, entende? Eu vivia mais de outra forma que não vem ao caso, né? Mas é bom, né? Aprender outras coisas, né? Fantástica. A senhora quer aprender a pescar? É bom aprender outras coisas, né? Sim. Quanto mais coisa a gente sabe fazer, melhor, né? É verdade, é verdade. Bom, jovem, vou ver o que é que tem aqui nessa cidade. Eu vou dar uma olhada, não quero atrapalhar você, tá bom? Então tá bom, senhora. Qualquer coisa eu tô por aí, viu? Obrigado. Obrigado pela companhia, pela ótima companhia no caso, né? Eu vou mesmo. Até mais. Até mais. Olha só, rapaz, como a Dorothy é, né? Exatamente. Vamos ver aqui, ó. Com exatamente 29 centos, porque comprou um 29 dólares. Olá, jovenzinho. Jovenzinho. Eu não te escuto, jovenzinho. Você me escuta? Ah, que coisa horrível. Não te escuto, jovenzinho. Não te escuto. Deixa eu ver o que, que nós temos para fazer aqui. Aqui tem os oficiais, delegacia de San Denis. Aqui tem a parte de moinho. Aqui tem a loja de sementes. Aqui tem uma entrega, ó. Vamos lá em... Bora, aqui ainda tem tempo. Dá pra gente fazer alguma coisa. Vou fazer mais uma entrega para ver se depois eu consigo comprar uma arma. Comprar uma arma, nós vamos ver o que, que dá pra fazer aí. Então, daí é o seguinte, o que, que vai acontecer, né? Que é o que? Vaca. Vaca pra pegar leite. Tem vaca aqui, ó. Onde é que tem o balde? É o balde ali, ó. Eita, que a vaquinha tá animada, viu? Só porque eu cheguei. Cadê? Onde é que é? Balde vazio.
A gente pega o balde vazio aqui, ó. Ali, ó. Pegou o balde vazio. A gente vai lá tirar leite da vaca. Né? Da vaca. Vamos ver como é que vai ser. É mais uma forma de ganhar de grana. Enquanto o RR não vem. Botou o baldinho. Puxou o banquinho. Sentou. Drali. Bora. Posicionou. Foi. Tome-lhe. O barulho é muito bom, né, cara? Que foi, Léo? Tá o quê? Tá, vamos ordenhar mais vaca aqui. Vamos ver aqui. Tá, esse leite já tá cheio, né? Aí vou ter que botar ele aonde? Deixa eu ver. Ali, ó. É o balde de leite. Bota ali. Naquele lado ali. Vamos lá, vamos ver quanto é que vai dar. E depois eu vendo leite, se não me engano. Eu vendo leite em algum lugar. Good evening to you. Opa, senhor, como é que tá? Meu Deus, cara. Três garrafas de leite. Vamos pegar mais um leitinho para poder, né? Para poder de repente vender. E daí depois de vender a gente vê o que a gente vai fazer, né? E daí, o que a gente vai fazer? Com a Gladys a gente vai dar um tempo. Porque precisa alterar esse modificador de voz para poder botar uma voz um pouquinho mais, né? Para não poder falar normal. Porque não tem menor condição eu ficar falando de outra forma. E eu não vou conseguir sustentar essa voz, né? É uma voz tentando falar o tempo um pouquinho mais, né? Pega minha garrafa d'água ali, por favor. Tentando falar um pouquinho com a voz mais fina, mas eu não tenho condição de sustentar esse tipo de coisa. Não vou aguentar, cara. E aí a Gladys hoje veio, mas depois do RR a gente vai tentar. Amanhã, na verdade, eu vou tentar fazer um som de voz um pouquinho mais leve. Através de um modificador de voz que seja melhor, né? Porque eu baixei o CloudFish e o CloudFish não suportou rodar no computador e até travou. Então, vamos ver como é que vai ser. Enquanto isso, a gente é nóis nos leite, pô. Acabou o leitinho.
Tentar botar outro aplicativo de mudança de voz pra ver se a gente consegue fazer uma mudança real, né? Na voz, fazer uma voz um pouco mais, né? Pra poder rodar direitinho, porque do jeito que está, não vai. Faz 3 garrafinhas de leite. Mais 1 garrafa de leite. Eu acho que é porque não cabe mais. É. Não, cabe sim. Cube 4. Beleza. Vamos vender? Vamos ver onde é que vende o leite? Bora. Pra vender o leite, eu acho que vende aqui, ó. No mercado, cara. Mercado Público de San Denis. Venda de plantas. Deixa eu ver onde é que tem. Estábulo, fabricação, forte, igreja, loja, mercado. STUV, venda de parte de animais, venda de cavalo, venda de fruta. É, ó, não. Venda de plantas e frutas, venda de animal ou parte de animais, né? E venda de cavalo selvagem. Beleza. Não é isso. Eu vou pegar aquele cavalo bonitão ali, ó, que é mais bonitão. Vamos tentar vender lá no mercado pra ver se consegue vender esse leite no mercado. Se conseguir vender no leite no mercado já é bom. Nossa, velho, que cheiro bom, cara. É, yeah, pelo menos dá pra vender, exatamente, Kali. Né, vamos ver. Cara, o canal do velho pegou um pedaço de bolo. Mas acabou a parada do bolo, meu amigo. Canal do velho não tem condição. Como é que tá você, cara? Tudo bom? Acabou o bolo, cara. Porra. Mas uma coisa que eu tentei recuperar e não deu certo, que era toda vez vou desativar o pedaço de bolo. Aham, uhul. Cara, espero aí. Cara, eu também, cara. Mas então, é... Ah, olha só, cara. Tá vendo? Tem um monte de coisa aqui pra vender, ó. Um antipragas por 12. Luquinhas, obrigado pelo follow, Luquinhas. Tamo junto. Salve, boa. De boa. Fazendo uma propaganda para o meu servidor de GTA. Queria pedir um salve. O nome do servidor é Cult Day. Cult Day. Galera, tá aí, ó. Um belo servidor, Cult Day, né? Servidor aí top. O que foi? O que foi, cara? O que que é? Ah, tá. E aí,
É, Cult Day. É um belo servidor, aparentemente, né? Um servidor que a galera... Porra, se tiver... Conta mais sobre o servidor aí, cara. Como é que é? Ai, cara, que... Ah, o cara pediu, cara. Ai, cara, que é isso? Que é isso? Pare, velho, que é isso? Sério? Sério que é, que é, que é negocinho? Que é piadinha? Ai, meu Deus, cara. Já não vão no servidor, tá, pessoal? Que é isso, cara? Pô, tem fertilizante, mano. Que é isso? Que é isso? Ah, cara, não, não, eu pensei mesmo, pô, de boa, o cara falando do servidor dele, eu pensei que era o servidor dele. Caraca, caipira, você tá manjando de toda essa galera, cara, porque eu não vi nada, você conhece todo mundo, velho. Eu bani. Cara, eu não acredito que você tá conhecendo essa galera todinha, velho. Sei que você é velho no negócio de RP, mas porra, você tá conhecendo todo mundo aí, cara. Ai, cara, muito bom. Caipira é velho em RP, cara. E o cara, porra, eu não duvido nada. Cara, é, então, hoje... Liberdade cantou? Não, de forma alguma. Nossa, meu Deus, como pode? Vocês mataram um homem. Caralho, eu não tô escutando os caras, velho. Não é possível. Eu tava escutando a menina, por que que eu não tô escutando todo mundo, cara? Ai, jovens, eu não escuto vocês. Bom, eu vou sair um pouco, dê licença, tá? Vocês podem desovar esse corpo. Caralho, não tô escutando ninguém. É, pô. O caipira. Aoba. Agora eu escutei o cara, graças a Deus. É, tá pro vaio 3, cara. Tá pro vaio 3. Tá. Depois a gente precisa sentar, caipira, pra começar a trocar umas ideias sobre isso aqui. Olha o Lacoste. Nada, relaxa, tranquilo, pô. A gente nunca fica a pé, pô, quando a gente tá, né? Quando a gente tem pernas, não tem o que fazer.
Relaxa. Aqui em Rhodes a gente consegue se virar, pô. Eu acho que eu vou dar uma tocada até aquela fazenda ali no meio. Não, vou não. Não, não ouvi, cara. Você ali? Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Quando eu passei, escutei você. Escutei uma pessoa falar, mas os outros dois que estavam com um cara desmaiado na garupa do cavalo, eu não escutei, não. É, 29. Deixa eu ver quanto é a arma mesmo. Por que que vai comprar arma? Não sei por quê. Né? Good evening. Evening. Mas eu vou fazer uma modificação no... É 29 exatos, cara. E vai dar pra comprar quantas balas? Dá pra comprar 5 balas? 10 balas. Tava com um homem desmaiando no cavalo. É, cara. Não, não, não peguei a visão, não. Mas foi bom. Agora o que, que a gente vai fazer? Nós vamos fazer o RP um pouquinho lá na cadeia, porque eu acho que já deve ter preso agora, próximo a depois do RR já deve ter preso. E a gente vê se conclui hoje, né? Se tiver o julgamento hoje do Greg, né? A gente vê como é que a gente vai fazer. Né? Porque de repente, se tiver o julgamento do Greg hoje, vai ser mais. Salve! Para, meu carioca! Como é que tá, velho? Tudo bom? Quanto tempo? Caricoides. Não é o carioca de lá do hype? É o carioca do rádio, cara. É. Ou não? Salve, meu irmão. Salve de Curitiba. Brabo, Curitiba, morei muito tempo em Curitiba, cara. Melhor cidade, cara. Gosto muito, muito mesmo, cara. Peraí, carioca. Peraí. Calma, carioca. Peraí. Sério, velho, que é tu, cara. Não é possível, cara. Caralho, velho, esse carioca que tá aí, eu trabalhei com ele lá na Brasil Telecom, cara, gente boa pra caralho, moleque. Caralho, velho, quanto tempo, cara. Meu Deus, cara, que é isso, cara, como é que tu me achou aqui, velho? Como é que tu me achou? Caraca, véi. Viu no meu Instagram? Nossa, véi. Que massa, véi. Que massa, cara. Ó, véi. Que bom, cara. Que bom te ver aí, meu irmão. Seja bem-vindo, cara. Que massa, véi. Quanto tempo, cara. Quanto tempo.
Pô, tu saiu de Curitiba. Tu não morava mais em Curitiba não, né, cara? Tu tá morando em Curitiba de novo? Caraca, véi. Anos, cara. História é pra anos, é essa história aí. Nossa senhora. Quer ver? Meu filho não tinha nem nascido, cara. Conheci o carioca. É, cara, que eu olhei assim, caricóides. Eu lembrei do teu Instagram, tá ligado? Mas aí eu não liguei, cara. Porra, velho. Ah, tem mais de 15 anos, cara. Mais de 15 anos. Vai dar merda. Vai dar merda. Vai dar merda. Deixa eu ver se não vai dar. Aí, deu não. Que massa, cara. Tamo velho mesmo, não tamo não? Tamo velho, velho. Faz tempo. Meu filho tá com 15 anos, cara. Minha esposa tava grávida na época, não sei se tu lembra. Mas eu acho que não. Acho que eu saí do... Eu fui ser supervisor em outro setor, né? Fui em outro setor. E eu lembro que a gente fazia atendimento... para os clientes do Brasil Telecom, né? Com no atendimento Rapidesc de ADSL, cara. Na época do ADSL, da Brasil Telecom lá em Curitiba. E aí eu conheci o Carioca, mas aí eu saí para ser supervisor na área do PMS, se não me engano, acho que era isso. Era de empresas, e aí... E diminuiu o contato, mas, pô, sempre tava no Instagram, sempre tava todo mundo junto. Tu foi pra GVT, não foi isso? Foi, que loucura, cara. Que loucura, cara. Muito doido, cara. Ei, quanto tempo, hein, cara. Porra, 16 anos é a base, cara. Muito bom, cara. Ah, cadê os guarda? Vou se consigo. Porque não tem ninguém aqui, né? Lá, vamos ver. Caralho. É difícil, hein? Ó lá, vai ser. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então é. 1. Difícil demais, cara. Caraca, velho. É mesmo? Meu Deus, cara. Viajei agora, fiquei conversando sobre o Carioca, mas não teve jeito. Ih, rapaz, aí, ó. Um passo para a liberdade, hein? Não dá pra subir aqui, não.
Machuquei. Cara, que é difícil, hein? Porque eu não tô conseguindo fazer a voz direito da Dorothy, né? E no final das contas eu tô lascado, viu? Que parece que os guardas não estão acordados. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Vou pegar mais um prato aqui. Descansar um pouquinho aqui. Ó, acho que o nariz na queda, hein? Aí vamos ver aqui se eu consigo ver se a gente faz o... Caraca, porque é difícil, né, cara? Eita! Faz tempo, hein? Afeno. O homem trabalhador, né? Um homem trabalhador. Aí o que acontece, né? A história da Dorothy, ela é meio que uma velha. Tô decidindo ainda se ela vai pra polícia ou ela fica no avulso. Acho que eu vou deixar ela no avulso mesmo, né? E... o RP do Greg, que é esse ex-médico, ele tá meio que definido, né? Então a gente vai acompanhar só pra ver como é que vai ser os momentos finais do Greg, né? Pra ver em que momento, como é que vai ser, se ele vai fugir, se ele vai conseguir sair, né? Então vamos ver. Greg vai... Greg foi condenado a um crime de corrupção como médico, né? E agora pra ele fica mais difícil, né? Complica. E aí, me contem, quem que tá desenvolvendo o personagem aí, como é que tá os negócios, quem é que tá fazendo, tô ligado que o Caipira tá no modo desenvolvimento aí, onde chega já fala, todo mundo já fala da situação como é que chama lá, da cooperativa, é muito bacana a ideia da cooperativa, né, mas no geral é. E os outros? E tu, carioca? E tu? Tá desenvolvendo alguma parada? Gosta de jogo?
Cooperativa tá top, né, cara? É, eu tô tentando... Vamos ver se eu consigo... finalizar, né, o RP. Se eu conseguir finalizar esse RP aqui, vai ser massa. Aí, acabando esse RP, a gente gera outra situação, né? Vamos ver. Vambora. Vai ter um preso ali, ó. Ué, aqui tá aberto? Aqui tá aberto? Não é possível. Tá aberto, sim. Ué? É, tá aberto. Então vem cá aqui no canto, aqui, ó. Vem cá. Tem alguma situação aqui no canto, rapaz? Deixa eu ver aqui onde que é. Que é pra procurar, rapaz. Dá, será aqui, ó. Eu saber. Mas de vez em quando ainda não aparecer. De vez em quando não aparecer. Conseguiram? Não. Tem alguma coisa pra vasculhar aqui que eu lembro na época que eu era médico, rapaz. E como é que você achou essa porta aberta? Essa porta... Não, eu só entrando aqui. Essa porta fica trancada, homem. Os guardas controlam isso aqui. Mas eles esqueceram. Eu acho que sim. Vamos verificar as outras pra ver se tem mais alguma aberta. Meu Deus, viu, rapaz? Uma porta dessa aberta. Já verificou se a porta da frente tá aberta, fechada? Nhet. Rapaz, vou dar uma olhada lá, porque numa dessa tá aberta, rapaz. A gente já tá... Olha a confusão. Cara, tô tentando, né? Ó. Ai, tá trancado, que merda. Porque a gente tem que, né? Aguardar a situação, porque as outras portas estão tudo trancadas, rapaz. Vamos dar uma olhada nessas outras aí, pra ver se tem alguma coisa. Trancar não, tentar com o pé, tentar com o pé. É, com o pé não. Também não deu, né? É. Você aparentemente é mais forte que eu, né? Então... Não adianta esse lado aqui tá aberto, né? No caso. Olha só se essa grade tiver aberta, viu? Não tá também. Que merda. É possível que a gente... Espera aí. Ah. Eu conheço a tua voz. É. Tu não ser o... Tu não ser o idiota que está a cheirar cocô. De cheirar... O quê? Cheirar cocô?
Não, cheirar coco. No outro ah, dia, sim, tô não. Com é, o idiota esse. É minha mão na sua boca, rapaz. Vou dizer pra você, viu? Agora é. Oh. É não, é. Sou eu sim. Era eu. Era. Ah, dá o banho de coco. Vamos lá, vamos lá. Só vou tá. Confirmar. Eu não vou. Não vou fazer nada com você agora, porque nós vamos tentar, né, ir embora, né, rapaz? Se nós conseguir é melhor. Eita. Tá. É onde que a gente poderia subir, rapaz, pra ir embora, viu? Aqui. Tenta essa porta primeiro. Não, muito pelo contrário, ia trocar de pancada com ele, velho. Aí eu já tava fudido antes, agora tô mais ainda, viu dizer, viu? Quase que dar pra saltar só um pouquinho. Não, o fósforo foi removido. Deixa eu ver se consigo olha, comprar alguma coisa aqui. Se tu quiser, é, a cafeteria está aberta. A cafeteria está aberta? Dá. Peraí. Nossa senhora, um remédio para me ficar bom é caro demais, é 4,45, tá doido. É, não. Não gastar. Ah. Não gastar, Nieto. Porque é ser demasiado caro e é, não te ajuda nada. Ajudar muito pouco. Experiência própria, hein? Entendi. Guardar dinheiro pra ti, é melhor. Tá, eu vou guardar, mas... Ai, já não aguento mais ficar aqui dentro, viu, rapaz? Contratei o advogado falou que ia me ajudar. Quando é que você vai sair? Daqui a 19 meses. Puta merda, você tá fudido. É, oi, é... Né, você tá bom, viu? Você tá bem, é, rapaz. Eu não entendi. Minha lista de crimes ser muito pequena. Entendi. Buenos dias, senhores. Oi, doutor. Prever, dona Catila. Rosa, como é que tá? Tudo é Rosa, né? Sim, tá. Rosa. Eu estou bem. E você, esse doutor? Tudo muito bem. Muito bem, muito bem. Só tem os textos aqui? Eu acho que sim, senhora Rosa. Tem a maioria das portas tudo fechada e a gente não tá conseguindo fazer as entregas. Outra coisa, né? Ah, é ali é, pra dentro, na área do refeitório e na área das celas. Tá aberto? Tá aberto. Dá. Dale, é, eu vou abrir ali então. Pode falar. Antes disso, eu queria te perguntar assim, é... Eu queria ver, é, eu contratei um advogado e eu nunca mais tive resposta, nem o macho, nem ninguém, né? Queria saber como é que tá a minha situação, né? Quando é que eu vou ser liberado, graças a Deus, né? E é isso, né? Eu posso ver se algum dos oficiais superiores vão vir pra cá. E já aprendi a lição. É, dona Rosa, eu já aprendi a lição, já não vou, já posso voltar a ser médico, no caso, né? Aí eu já não sei, viu? É, né? Meu, obrigado, xerife. Obrigado, velho, por ter falado. Eu vejo um oficial para mirar a situação do caso, viu? Quais as portas que estão trancadas? Só as dali? Das entregas? Talvez sim. Vê se agora melhorou. Talvez. Exatamente. Eu não saber. Eu tentei entrar lá e eu não consegui entregar nada, viu? Eu tava com a garganta meio coçando. Tá melhor agora? Sim, tá.
Ah, tá, que melhor, coisa tá boa, viu? Tava com a garganta coçando, rapaz. Tô precisando de um médico, vou dizer pra você, viu? Se quiser, eu te desmaiar e depois eles chamaram o médico, eu te reanimo. Puta merda, viu? A gente pode até tentar, né? Mas aí tem que ser na sincera. Ô, dona Rosa. Sim. Olha, eu tô precisando de um médico. Tem mais alguma porta que tem que ficar aberta? É, aquela ali sim, também, ó. Aquela ali da rua, de saída. De não, mas a da rua tá aberta. Essa da cá. Aquela ali, tá aquela aberta, ali do fundo, tá aberta ali? Então aqui a gente vai ver. Fala, grande gigante. No outro dia eu ficar aqui dentro preso. Eu dormir aqui, acordar preso. Tá aberto. Ô, dona Rosa, tá, tem outra porta que tem que abrir pra gente poder fazer umas entregas, mas parece que tem umas novas caixas de match. Já viu isso, não? Não. É um medicamento. Não. Vou pegar a caixa ali. É, tem umas caixas. Ele entrega onde? É, lá pra fora. Aí tem que ser lá fora, ali. Dá. Lá fora. Ser o novo, é ser umas caixas de algodão. Deixa eu pegar aqui. Tem caixa de algodão, mas tem caixa de médico aqui. Caixa de algodão. Porque a porta, inclusive, dos médicos tá aberta por causa disso. É, exatamente. Olha o golpe. Vamos ver aqui, ó. Deixa eu só ver aqui nos comandos. Pera lá, Karma. É ali, né? A clínica não é ali? Sim. Tem que botar uns medicamentos lá pra fora. Você não sabia, senhora guarda? Não, eu nunca vou saber de novo entrar. Eu vou te explicar. Nós temos que entregar medicamentos. Porque daqui a pouco é médico vir buscar coisa. O que falta? Então, eles buscaram prisão. Não é, senhor Dalbayoko? Sim, exatamente isso. É, senhor Baryshnikov, né? Deixa eu dar uma olhada ali pra ver se eu consigo pegar a caixa aqui, porque tem uma caixa aqui embaixo. Cadê a caixa de remédio? Cadê a caixa de remédio? Achei. Aqui, ó. É, exatamente. Ó. Essas caixas aqui que é pra entregar lá fora, no caso. Para entregar lá fora. Isso, dona Rosa. É. E o senhor acha que eu vou abrir a porta para você ficar rodando lá pra fora? Bom, a senhora que sabe, eu vou ficar segurando essa caixa aqui, né? Não tem muito. Então segure. O senhor não... Ou o senhor vai trabalhar com as outras entregas ou vai ficar com essa daí o dia todo. O senhor mas, que decide. Mas você não entender porque isso daqui ser verdade, ó. Isso daqui ser verdade. Você ter que fazer teu trabalho. E sim, deixar eu estou sendo o meu trabalho, deixando vocês cá dentro. Dona Rosa, a senhora está sendo a senhora está sendo exigente, exigente, negligente, tá? Tá sendo. Olha, eu comer. Isso, vai comer. Senhor Greg, vai comer também. E arrumar um trabalho de verdade. Meu Deus, pelo amor de Deus. Eu vou botar ali perto da porta, que daí que a senhora resolver, né? E falar de repente com um oficial que possa fazer a abertura da porta, né? A senhora me disse, né? Peraí, deixa eu ligar pra minha esposa aqui. Rapidinho, galera, peraí. Nada, é porque ela falou que não tava conseguindo falar com a gente, queria falar coisa e tal. Mas tentar ligar pra ela só. Não, é por isso que eu tava. Liguei, né? É por isso que eu liguei. Tá? Deixa, ó.
Vamos lá. Cara, é porque na verdade é diferente, ó. Avisa o servidor, vai reiniciar. RS do servidor em 2 minutos. Teve um probleminha, provavelmente eles vão resolver aí. Mas eu vou continuar pegando as caixas aqui, ó. Você tá cancelando a animação. Cara, não. Então, vou te explicar como é que funciona. A ideia da prisão aqui é que seja um RP de prisioneiro, né? No caso do Greg, ele foi preso porque ele foi corrupto, né? Ele é um médico corrupto. Então, no caso do Greg, ele realmente vai passar um bom tempo na cadeia. Na verdade, não é um bom tempo na cadeia, né? Mas ele tá para sair da cadeia. E depois que ele sair da cadeia, ele provavelmente ele vai... vamos ver como é que vai ser, né? Mas em que sentido o Greg foi corrupto? O Greg vendeu... o material ilegal, então ele não podia vender os produtos que ele vendeu, sacou? Ele não podia vender os produtos que ele fez, essa venda. São produtos de médicos que não podiam ser vendidos, os tônicos, exatamente. Então esses tônicos aí não podiam ser vendidos e foram vendidos. O Greg vendeu ele. Isso aí é corrupção. É considerado como se fosse corrupção. É proibido vender. E a pena para isso aí, como diz o advogado, ele não lembra se é isso ou roubar galinhas ao sábado que dá pena de morte. Mas eu tenho certeza que é roubar, que é vender. E é pena de morte. Então, entendam que o Greg vai ter esse período e vai realmente vai ter que ir pra passar dessa aí pra uma melhor, no caso, né? Ou pra uma pior, né? Gigante. E aí nós vamos criar outro personagem. Nós já temos outro personagem, já temos a... Greg tá meio que lascado, velho. Nós já temos outro personagem. Nós temos o personagem da Dorothy, que apareceu ali, né? Mas a Dorothy, ela... eu tenho que fazer a modificação da voz. Eu peguei um modificador de voz hoje, mas não funcionou direito. Aí o que, que eu vou fazer, né? Eu vou pegar um modificador de voz diferente amanhã, e daí eu venho com a Dorothy um pouquinho mais cedo, pra depois a gente fazer o RP de... Né? Vamos ver como é que vai ser aqui. Vou fazer a Dorothy. E quando liberar esse slot aqui também, a gente vai fazer outro personagem, entende? A gente vai ter os dois personagens. Então vamos fazer os dois. Aqui no servidor, todo mundo tem direito a 2 personagens. Então você que tem um personagem, você que quer fazer um personagem, quer vir aqui desenvolver uma história... achei, ó, aqui, ó. Cara, será que é mais fácil esse aqui? Vamos ver.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 1. Puta, agora já fodeu. Já fodeu. É muito difícil, cara. Trocar a tela. Vamos. Ei, meu Deus, tô esquecendo, viu, cara? Tô esquecendo, cara. Tô esquecendo. Meu Deus, cara. Isso aqui é muito difícil. Eu tentei, né, fazer vasculhar de novo e não deu certo. Mas é muito difícil, cara. É, gigante, vou dizer pra tu, viu? Ainda bem que tem vocês, cara. Tô estressado. Tô também, cara. Dizer que eu também tô, viu? Ai, cara, a Dara é muito gente boa mesmo, viu? A Dara, ela fez a WL, mas ela continua lá, cara, no... no Plaza. Inclusive, quem gosta de fazer RP de GTA, cara, é, o Plaza é um ótimo servidor, tá? É... e ela tá lá no Plaza, cara, tá desenvolvendo lá o RPzinho. O Plaza é top. Tá fazendo o Owen, tá lá também. É muito foda, né? Ela é muito boa, cara. A Dara é muito boa. Meu garoto, manda ver, pô. Fez a WL lá certinha aí, ó, Macaé. Deu bom, pô. Deu bom demais. Ei, o RP da cidade é muito bom, né, cara? RP da cidade aqui é muito bom, cara. RP estourado, pô. A galera tá curtindo de fazer o RP direitinho, né? Tá fazendo RP. Você vai ver, Macaé, o que eu te falei ontem, cara. Pode falar, todo mundo, cara. Todo mundo que tá fazendo o RP certinho. Ninguém sai do script. Todo mundo tá, porra. Não é não, cara? Todo mundo, velho. Todo mundo. Vai, canal velho. Tá, não tá, Roru. Acho que deve tá, Roru, ó. Deve tá, véi. Porque lá pra baixo as coisas acontecem, né? Onde o crime acontece. A criminalidade toma conta da cidade lá pra baixo, né, cara? Armadilho tá cabuloso, não tá? Que massa, véi. Que massa, cara. É bom, né, cara? É bom você encontrar pessoas que consigam desenvolver um RPzinho massa também, cara. Muito bom, cara. Existem os justiceiros. Muito bom, cara. É, faz parte, né, cara? Faz parte, tem que ter, né? Acho que todo mundo tem que desenvolver um RP, né? Todo mundo desenvolve um RP, todo mundo faz um RP do jeito que acha que deve fazer. Mas independente de qualquer coisa, né? É, se o seu RP tá certo, tá correto, tá errado, tá beleza.
Mas independente, você tem que assumir as condições e a condição desse RP, né? Aonde vai esse RP? Até onde vai, né? Então, por exemplo... Armada do Oeste, muito bom, cara. Ah, tu voltou aí, oi, rapaz. Oi, eu pensei que você tava, tinha ido dormir, rapaz. Não. Eu tive uma grande dor de cabeça. Acho que ia ser droga. Onde é que está a oficial? A Rosa, né? Eu não sei onde que tá a Rosa, não, rapaz. Ela trabalha ali por fora, rapaz. Então ser bom. Vamos ver. Verdade, cara. Verdade. É uma cidade que você fica, né? Você vai ver, Macaé, do começo. É aquilo que eu te falei. Tu pega, né? Tu pega e é prazeroso, né? Tu pega. Tem que dar porrada nesse gordo barbudo aí. Mas, cara, tu pega e tu vai ver, cara. Vai o teu personagem. Se eu der porrada, se eu cair na porrada com ele, eu fico na desvantagem, porque ele tá com mais vida que eu. Tu faz o teu personagem, segue o teu personagem. Tu vai ver que a galera compra os RPs e vão participar dos RPs da galera aí. Todo mundo junto. É muito bom, cara. Vamos ver, né? Vamos ver como é que tá aqui a situação. Ah, fechado. Não é puxa saco. Até hoje não foi, velho? Rapaz, eu vou dizer pra você, viu? Será que ela não deixou a porta aberta, não? Vou checar de novo. Nós ter que convencer ela a abrir porta pra nós entregar remédio, né? O remédio, né? Pode ser qualquer coisa, né? Dá. Fina também, não sei. Pode ser fino também. Qualquer coisa, né? Qualquer coisa que aparecer, nós faz. Não tem que esperar a Dona Rosa acordar, né? Ela é muito simpática, bonita, né, rapaz? Se você ser cego, ser bonito, tá aí baixo. Meu Deus, cara. Vou dizer pra você, viu? Como é que faz pra eu fugir daqui, rapaz? Eu fico pensando. Tem que ter um lugar. Eu achava que seria aquele ali. Eu tenho coisa certeza que dar, mas... Não. Vamos assuntar com o pessoal, né? Você conhece essa moça já? Yet. Tá, Olá, como está? Tudo bem? De novo. Vai largar esse barril aqui. Ela que vinha pegar depois. Que merda. Sempre a mesma coisa. Deixa eu ver uma coisa aqui. Oh.
Tenta chutar aí pra ver se vai. Deixa eu tentar. Merda. Podia ter uma portinha dessa aberta pra nós, rapaz. Acho que por aí dá pra subir. Ah, sim, tem um oficial aí. Sim. É. Dona Rosa. Senhora Rosa. Que vocês querem? É, yeah, tá com as portas trancadas de novo. Eu estou ouvindo os teus, senhores. Tá com as portas trancadas novamente. Tô trancado. Que trancado. Porta? As portas lá de dentro, lá de dentro, lá, ó. E de barril. Chop-chop. Tá com a porta trancada? Sim. Dá, de barril. Dá. Vão lá pegar as entregas, que eu vou descer pra abrir. Tá bom. Ah, tá se precavendo. Realmente ela sozinha, né? Complica. Cara, o cara fugiu. Ele fugiu mesmo. Senhor Greg, recomendo que se recolha. Recomendo que se recolha para a sua cela agora, viu? É, mas um por quê? Cara, ele tem que ter conseguido fugir, cara. Ele tem que ter conseguido fugir. Se ele não conseguiu... Cara, ele fugiu, cara. Você acredita na hora que ela abriu a porta? Ele passou vazado. Ele empurrou a porta com tudo e entrou. Cara, vocês não têm noção. Ele fez isso mesmo. Deixa eu ver o que ela vai... Ela tá chamando os outros oficiais pra poder ajudar ele na fuga. Pra poder pegar ele na fuga.
Mas ele não pode. Ele não pode ter. Ele não vai conseguir nadar, sacou? Vamos ver se eu consigo pegar ele aqui. Meu Deus, cara. Vai rastejando pelas bordas. Acho que não vê, não. Ah, tá lá em cima, tá lá em cima. Tá os tiros, tá os tiros, tá os tiros, tá os tiros. Não é comigo, não é comigo, não é comigo. Não, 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 não. Calma, calma. Cancela. Boa. Caraca. Oh, foda-se. Buguei. Como é que eu cancelo isto? Ah, ok, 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 ok. Personagem, rastejar, rastejar. Ok. Obrigado, Franco. Frio. Que país, hein? Cara, é assim, ó. Deixa, eu vou abrir aqui a tela pra vocês. Eu levei muita bala. Deixa eu ver, ó. Eu vou abrir aqui a tela pra vocês da live que eu tô assistindo do moleque. Pera aí. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eu levei muita bola porque ele fugiu. Aí como é que ele fugiu? Né? Ele fugiu na hora que ela passou. E ela chamou os guardas. E os guardas estão atrás dele, cara. Ele não vai conseguir ir muito longe. Ó, porque os guardas estão tudo atrás dele, cara. Ó. E eu não entendi. Ela falou, ó, seu Greg recomenda você ir pra cela. Eu digo, tá bom, né? Não entendi direito. Aí eu fui. Aí eu fiquei lá no canto, levei muita bala. Ó. Se eles me veem, eles atiram. Se eles me veem, eles atiram, cara. Cara, vocês entendem isso? Aí eles estão, ó. Cara, se ele der a cara ali, se ele der a cara, ele vai se dar mal, que ele vai levar muita bala, velho. Olha como é que tá. Tô tentando. Olha lá, ó. Tá vendo? Cara. E o cara tá lá, né? Deixa eu ver o da Rosa. Enquanto isso, eu vou tentar ver o da Rosa aqui também. Deixa eu ver se eu consigo ver o da Rosa. A Rosa é... Peraí, deixa eu ver. Deixa eu ver se eu acho aqui o da Rosa. A divulgação de live. Essa aqui, ó. Ai, caralho. Vou pegar o da Rosa. A Rosa, ela entrou, ó. Mesma coisa, ela tá ali quietinha, ó.
Que ela tá ali, ó. Ela tá ali. E esse aqui, ó, I'm Sheriff, é o que tá em fuga. E eu tô fudido, né, cara? Tô bem quase pré-morto, né, cara? Oh. Aqui é a Rosa, que ela tá, que ela chamou os policiais. E aqui é o cara. Foi NPC, pô. Porque a partir do momento que ela chama, Quinho, a partir do momento... Ah, tá explicado, pô. É, o que acontece é assim, ó. Quando ela chama os NPCs, é, eles ficam fervorosos, cara. Daí eles, o que eles veem de personagem que não é NPC, eles dão um tiro. Inclusive ela, né? Aí eu sentei ali de bobo e levei bala no Kengo. Ô, Dona Rosa! Sim? Eu tô muito ferido! Ah, eu mandei você ficar nas celas. Se mantenha nas celas. Até o outro prisioneiro ser pego, depois eu chamo o médico para você. Tá bom, tá bom. Ai, meu só Deus. Fica na área das celas. Fica não. Eu sei, ai, meu Deus. Fiz, né não? Não saia da área das celas, para a sua segurança. Não, eu tô aqui na parte de cima, mas levei muita bala porque eu tava sentado aí na frente. Eu disse para você subir para a área das celas. Será como é que a gente vai agora, como é que vai ser, pelo amor de Deus? Cara, é um sistema que é o seguinte, né? Ela, como oficial, ela ativa os NPCs para ativar o sistema de segurança da fuga de Siska, né? Então, o cara tentou fugir, beleza. Tentou fugir. Mas aí, no caso, né, ele vai, ela acionou, né, o sistema de segurança, ó, ela travou a porta dela. Não consegue. Caralho, passou um moleque ali, velho. Ó. Senhor oficial. Oi. Eu tô muito ferido. Os homens atiraram em você? Atiraram. É porque teve um rapaz que fugiu
E eu tô. Eu não ia fugir, é claro que eu vou ser solto, né? Uhum. E aí, no caso. Ai! Deixa eu dar uma olhada nesse teu ferimento aí. Aqui, ó. No ombro. Mas toma cuidado que. Ai. Aí, ó. Isso daqui tá bem ruim, viu? É, tá feio. Meu Deus. Isso daqui vai doer um pouco. Vou fazer um torniquete pra estancar esse teu sangramento aí. Chama o médico. Peraí, calma. Você vai chamar um médico? Sim, eu vou, mas eu não posso deixar esse teu ferimento sangrando. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, essa camisa aqui já era, viu? Ai, que pena. É, porque eu queria realmente sair daqui com a minha camisa anterior, né? Nem pegar. É, cara. Não deu tempo, Léo. Existe, isso aqui dói um pouco. Tem que apertar. Não, meu Deus, não faz isso, não. Não, não, não. Ai, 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 ai. Tá, deita meu na cama. Deus. Que isso daqui deve resolver rápido. Eu nunca pensei que ia doer tanto. Eu dei um aviso para você, Tico. Você não me escutou, né? Parece que eu tava brincando. Eu não sabia que era isso. Ai. Deus, meu senhor Scott. Então, que houve? Eu me li antes e se aproveitou de quando eu estava saindo da torre para abrir nas portas. E correu. Só que aí aquela coisa ali, quando você sai, que você entra, tem aquele choque de luz, né? Que você não consegue enxergar muito bem. Então eu não faço a mínima ideia pra onde ele correu. Provavelmente ali pra... Pediu pro Zan parar de atirar? Pedi, acabei de pedir. Seria bom a gente trancar ali a cozinha? Pra evitar de outras pessoas descerem enquanto a gente faz... Essa da cá? Meu Deus, cara, tô... Tá, vamos fazer o seguinte. A gente não vai ficar de fora desse RP, né? Então a gente vai acompanhar o RP da galera que tá lá fora, que é a Mi, né? E a gente vai ver o que ela vai fazer, qual é a situação que ela vai desenrolar. Ó, ela trancou o prédio, né? Ó, tem que empurrar um pouco a porta. Ela vai ficar pra fora. Caralho, mas essas portas estão vindo. Aquela, você senhor, sim, tava em qual torre, na central? Aquela, senhor, sim, a do meio. Eu acho que ela vai pegar ele, tá? Até tentei atirar nele, mas perdi a vista. Ele foi muito rápido e eu fiquei cega. É, desceu. Eu não vi pra onde ele foi exatamente. Galerinha, então, ó, já dei uma força pra ela lá. Quem tiver aí na live também, já chega. Já cola e dá uma força lá pra ela lá, pô. Aí, ó. Né? Já vira seguidor. Ai, eu fico cega quando eu entro. É uma... Ah. E aqui, mano, esse segundo é o moleque que perde que fugiu, totalmente, hein? A visão quando entra. É horrível, horrível, horrível. Ele só entrou. O moleque correndo. Fugiu é esse isso, aí, ó. Ele passou correndo. E isso que. Não. Acho que ele não tá armado. Ele só correu mesmo. Mas como ele não ouviu a minha voz de parada e. Ele não respondeu a minha voz de parada e.
E eu perdi a vista dele para atirar, achei melhor me ficar em recluso e chamar os guardas. Eu tava sozinha, né? Não dá pra ter certeza se ele não tava armado. É um pilantra. Ele já tava de conversinha com o doutor, eles inventam cada coisa aí pra tentar fazer eu abrir as portas, mas eu já não tinha aberto. Essa... Ainda mandei ele sair de perto. Eles disseram que a porta do barril tava fechada, né? Aí eu falei que ia conferir, mandei eles ir pegar a carga, né? Aí o doutor foi lá, pegou a carga dele e o Chico foi até lá. Mas aí ele voltou correndo quando eu tava descendo as escadas. E aí passou e me empurrando bem na hora que abri a porta. O doutor tinha ido pegar a carga dele e ele se fez de pegar e não pegou. E ele voltou correndo. Não, esse é Greg, ele é ex-doutor. Ah, sim. Ele era médico, sabe? Obrigado pelo follow. Quinho. Quinho Machado. Isso, Quinho Machado. Isso aqui é uma ilha, exatamente. O bonitão, Quinho. Aqui pra ele fugir é meio complicado. Só é, tem um não foge não. Ele não foge, né? Fugir, ele não foge. Agora alguém pode ir lá pegar ele, mas bom, pra isso aí, tipo, pra ele... Ele sozinho, até que eu acho que não é tão difícil dele conseguir sair com o bot, né? Porque o bot, só uma pessoa, ele não deve virar. Mas eu não sei se os policiais já atiraram nele ou coisa do tipo. Boa, obrigado, Macaé. Follow. MX Macaé. É Macaé, minha. Tô indo. Eles vão lá fora procurar ela, viu? O bot tá ali. Cara, meu vizinho. Que cara é teu vizinho? Esse aqui? Boa sorte aí com os caras. É, o Macaé, pô. Cara, o Macaé tá teve aí, um monte de... Teve um monte de tiros dos oficiais, mas eu... Talvez tenha sido no Sr. Greg, né? Que ele disse que tá bem machucado. Uhum. Mas houve muitos disparos. Greg tá machucadão. Ai, então, cara. Ou ele tá morto ou ele tá escondido. Ou ele conseguiu pegar o bot e vazar, tá ligado? Não. A canoa, né? É uma canoazinha. Uma canoazinha mesmo. Isso ele parado aqui não adianta muita coisa, cara. Ele tem que se mexer, entendeu? É, de Macaé. Ele parado aqui não adianta, entendeu? Tem que ir, cara. Ele tem que procurar o bote, tem que procurar alguma coisa. Ficar no meio do mato aí, daqui a pouco ele vai estar com fome, já tá bem ferido. Né? Difícil. Vai ser difícil. Olha o Quinho. Quem deu fuga foi esse cara aqui, ó. Ele deu fuga. Olha lá, ó. Ó. Meu Deus, cara. O jogo é bom, Renan? Cara, será que ele pega o bot? Cara, ele tem que tentar pegar o bot, cara.
Essa é a parte de baixo da torre, ó. Mas ele não vai estar aí, não. Cara, volta e tenta pegar o bote, cara. Essa arma que ela tá é a Scofield, se eu não me engano. É uma muito boa, cara. Ó, ele entrou por aí, sacou? Ele passou por aí, ó. Eu acho que também ele vai ser pego, pô. Mas ele não tá mais aqui dentro. Será, cara, que ele consegue, velho? Ih, rapaz, vamos ver ele, ó. Boa. Eu tô aqui fudido, né? Porque eu levei bala dos oficiais e, né, e agora me lasquei, né, cara? Então, é isso. Tô fudido, né? Cara, é difícil demais, né? Porque é, ele tá num lugar distante, né, cara? Cara, ele tem que se movimentar. Ah, acabou, vai pegar, hein? Talvez ele tenha conseguido fugir, eu não sei. Mas tinha bastante policial e NPC ali. Ele não tem pena, não. Até nós tem que se esconder, porque senão nós leva de morador também. Ele já tá olhando perto ali da água.
Bark, caralho. E o Bark, mano? Mas tem que fazer alguma coisa. Se eles continuarem a rodar, aí nessa área eu acho que vai ser difícil. Tem que ser mais pra frente, né? Tem que ser mais pra frente. Que horas são aí agora? São exatamente 23 horas e 14 minutos, meu querido Quinho. É, bicho. Pegado. E minha esposa que tá trabalhando numa empresa faz o quê? Faz 2 semanas e a empresa é a 50 quilômetros daqui. É, 4 horas de diferença. É a 50 quilômetros daqui. Então ela vai vai de carro e volta. É, cara, 50 quilômetros. Mas é rápido, que é autoestrada, né, cara? Rapidinho. Ela vai e volta rápido, bem rápido mesmo. Achou alguma coisa? Não. Assim, não, não. Aqui não, não acho que estão esses itens. Acho que tem. Ele me viu correndo, deve ter achado que eu. E o Greg tá bem fodido, viu? Tudo indo, cara. Tudo indo. Tô aguardando umas respostas aí de entrevista. Tô fazendo algumas entrevistas. É difícil pra gente, né? Vou dizer pra vocês assim. Quem quer emigrar, quem tem um grande conhecimento e quer emigrar, é importante, é bom. Mas é, o inglês é fundamental, viu, cara? O bot que você falou que viu é aquele ali? Rosa, vai lá no. Vai lá no continente que eu vou chamar o médico pro Greg. Tá, né? Pra mim aguardar ele lá no cais? Sim. Tá. Não, não é esse não que eles usam não. É tipo uma canoazinha quando de índio. Quando estiver voltando pra ilha, avisa no Telegram. Nossa, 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 nossa. Sem comparação, Renan. Não, não, não. Eu vou dizer assim. Não é luxo, né? Mas é uma programação que eu tive na minha vida, né? E a programação que eu tive me dá, né, essa possibilidade de poder aguardar, né? Eu também acho que ele deveria ter partido. Me dá a possibilidade de poder aguardar um emprego que eu quero, né? Porque daí já era pra mim estar, né, trabalhando em alguma coisa. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu. Tá enrolando muito, cara. Olá, senhor. Olá. Nossa, teve uma confusão agora aqui, viu? O que que aconteceu? Tá, um rapaz tentou fugir, eu acho que conseguiu, não sei, mas... É por isso que estamos trancados aqui dentro como ratos? Exatamente, porque a oficial que tava aí, ela chamou os outros oficiais, rapaz, e os homens não teve tempero, viu? Ah, ela foi buscar o médico lá no... Olá, senhor oficial. Oi, Dona, ela foi buscar o médico lá no continente, tá? Agradecido. Mas o que que aconteceu? Aí eu sentei naquela... Ai, eu não tentei, não. Quem tentou foi o outro rapaz, eu não sei se ele conseguiu, se ele tentou. Ai, eu sei que e cadê meu marido? Ele está bem, será? Quem é o seu marido? É o senhor... O senhor Malvaciai? Eu não vi seu Malva ainda hoje, viu? Olha, moço, eu acredito que você deva sentar um pouco. Você não está muito bem. Ah, deixa eu só te explicar aqui, ó. Eu sou médico, né? Eu entendo um pouco. Ai, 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 meu ombro. Mesmo que o senhor entenda, o senhor tem que se sentar e repousar um pouco. Não adianta ficar em pé e andando. É uma verdade.
eu sentei aqui, e daí quando eu fiquei aqui paradinho, quieto, né, porque a senhora oficial Rosa pediu pra mim ficar quieto, e aí eu fiquei aqui quietinho, mas eles ali de trás da moita começaram a atirar em mim. Oxi. Foi. Meu Deus. É complicado. Os oficiais atiraram em você? Assim? É, os oficiais. E eu tava quieto aqui, sentado. Mas isso é um absurdo. A cada dia que passa, eu não sei o que é pior. Se ficamos aqui largados e jogados, ou se simplesmente esses oficiais agem como selvagens. Eu acho que eles agem como selvagens. Ai, meu Deus. Ai. Isso não justifica, independente de estarmos numa prisão, não justifica esse tipo de tratamento. Eu devo concordar, né, com a senhora. A senhora realmente é uma dama muito exemplar. Ah, obrigada, eu tento ser. O Edward, ele tá dormindo? Tá. Tá. Bom, eu deixei ele descansando lá. Entendo. Acredito que logo ele desperta. Com essa barulheira toda, provavelmente ele já deve ter acordado. Ai, ai, meu Deus. Meu ombro, às vezes dói, viu? Eu nunca tinha levado um ferimento à bala. Meu Deus. Pior que está feio, viu, senhor? Tá. Eu não ouso colocar a mão porque não sei mexer com isso. É, se eu tivesse com o material aqui, eu vou dizer pra você que eu resolveria rápido, mas... Ai. Meu Deus, será que a bala saiu? Ou está alojada aí dentro? Deixa eu olhar por trás aqui pra ver se tem outro buraquinho aí atrás. Eu acho. Mas tem muito sangue. Não dá pra saber se deu um buraco. Meu Deus do céu. Ai. Pela dor que está sentindo, eu acredito que esteja aí dentro ainda. Ah, vou tentar deixar o braço para... Ai, ai, ai. Meu Deus. Senhor, tente não mexer. Uf. Ai, deixa eu ver se eu acho alguma coisa pra mobilizar o seu braço. Eu agradeço, viu? Ai, como eu queria se alguém achasse um médico para socorrer o coitado do Greg. Fala, Xigling. Grande menino Pereira, como é que tá? Como está as coisas? Tamo bem, cara. Ai. Veja, eu encontrei esse pedaço de pano. Eu vou amarrar para que, pelo menos, o senhor... imobilize o braço. Ai, só passa aqui por trás. Meu Deus. Pronto. Eu vou amarrar. Talvez dê uma pequena repuxada. Ai, meu vou Deus. Contar até três. Calma. Até três. Um. Então, peraí, calma. Dois. Pronto. Ai! Ai! Aí. Meu pronto, Deus! O médico tá com a mim. Pronto, agora evite mexer para que não piore a sua situação, pelo amor de Deus. Ai! Meu Deus! Ai, senhor oficial, o que aconteceu? Que ele tomou um tiro? Um minuto. De poucas palavras, não? É, há muita nervosidade, né? Ele tá nervoso que... Pouca paciência também, dona Emma. Só um minuto que eu já falo com a senhora. Entendeu, dona Emma. Provavelmente. Acho que eu falei um pouco alto demais. É. Querido? Ah, bom dia, meu amor. Meu doutor Greg. Que satisfação. Querido, ele não está muito bem. É, isso ia perguntar agora. O que acontece com o vosso braço, amigo? Ele tomou um tiro. O quê? Sim, ele tomou um tiro. Ah, me conte essa história, amigo. Ele falou que tentou fugir e tomou um tiro. Não! Que, aparentemente você não tá fazendo seu serviço direito de manter essa prisão em ordem, seu Pedro. Ah, senhor, acho que estamos nós dois fazendo um mau serviço, então. É. Mas, senhor Scott, me perdoe pela minha
pela minha falta de zelo e atenção. Mas sabe o que proporciona tudo isso? A falta de caneta. Realmente falo nada. Ó, eu quero vocês ou aqui dentro ou lá fora trabalhando. Não, quero mas vocês corte. Lá fora parado, não. Se eu ver vocês lá fora parado... Calma, senhor Scott, o senhor tá muito nervoso. O que você... Ah, deixa eu ver com o Scott que ele fez com o meu amigo. Como é que o senhor... Ah, ele já foi. Yeah. Ainda pode não falar. Acabei com ele. Ah, ele é um não, homem mas... distinto, um doutor. Estou mas eu acho que como não é trataram comigo. Ele assim? Acho que não é comigo, não. Ai. Ah, o que acontece? Me fala, amigo. Fala, meu amor, o que, que você viu? É, eu não vi nada, eu acordei. O doutor aqui estava sangrando e... E tava todo ferido. Ele falou que tentou fugir e deram um tiro nele. É isso? Acho que é isso, não? É, não, eu não tenho... o que aconteceu? Eu acordei e fui pegar os barris como é de praxe pra gente poder ganhar dinheiro, né? E aí, algumas portas estavam trancadas, mas somente a oficial Rosa que estava aqui... Ai, o braço dói muito. Ai, e aí ela tava em cima da torre e eu pedi ajuda pra ela. Falei, ó, por favor, dona Rosa, abre a porta ali. E aí ela falou, mas como assim? Vai lá pegar a caixa. Eu fui pegar a caixa e o rapaz tava comigo, que é um gordinho de barba. Não sei se você sabe quem é seu Edward. Gordinho de barba? É, um que anda sempre sem camisa e tá com barba. O russo? Aquele é, um russo, exatamente. É. Aí eu fui pegar, eu peguei o barril, que eu entendi que ela queria fazer isso pra proteção, né? Que ela não queria ver que a gente tivesse de mal abanando, né? E aí ele se escondeu na moita. E aí quando eu vi, ele empurrou ela e saiu correndo pela porta. Ele sobrou pra você. Não, aí o que aconteceu, né? Aí eu não vou fugir porque eu sou inocente, né? Quem é inocente não foge, claro, né, seu Edward? Com certeza. Né? Aí eu não vou fugir, né? Aí eu digo, bom, eu vou ficar por aqui mesmo, né? Aí eu fui e aí eu vim pra cá. Só que daí ela falou pra mim, ó, eu recomendo, seu Greg, se eu ir pra sua cela. Que lá é seguro. Eu digo, ué, não tô entendendo por quê. E de repente eu escutei um apito dela. Ela fez, fio! Como que fez o apito? Fez um fio! Ah, entendo. Chamou os fios tudo. Eu vou dizer aí pra você. Aí complicou pra nós. Olha, parecia que tava chovendo, só que do cano das armas dos oficial. Era muita bala, viu, seu Edward? Ah, que infortúnio, amigo. É, e eu tava aqui sentado exatamente nesse lugar onde eu tô. E aí eu me deparei com um oficial, ele deu uma bala em mim e eu saí correndo lá pra dentro. Aí ela gritou de lá de dentro, que ela tava escondida lá dentro. Falou, seu Greg, se esconda, vá-se embora pra sua cela. Aí eu me escondi lá na cela, mas isso já tava já muito tarde ferido. Demais, pois já estava baleado. Já estava baleado. Ah, mas isso é um descaso. Cadê o Scott? Scott, não se esconde que o senhor tem responsabilidade nisso. Ai, ai, trato, ai, ai, ai. Olha lá. Meu amigo está prestes pra... Ah, você tá bem, né, amigo? Não vai morrer, não. Mas vou aumentar. Yeah. Está prestes pra bater as botas. Senhor Scott, não se esconda da gente. Ai, meu Deus. Eu vejo tudo escuro. Meu Deus, esse homem vai morrer na nossa frente, querido. Mais um? Não aguento mais ver defunto cair na minha frente. Mas, Sr. Greg, fique bem, amigo. Não, nós estávamos desenvolvendo uma amizade, um companheirismo. Sim, não sim. Me deixe agora. Não, eu vou só aumentar um pouco para poder, né, valorizar a situação. Claro, claro. Ai, minhas vistas estão escurecendo. Oh, meu Deus. Scott, chame o doutor, pelo amor de Deus. Senhor Scott, ele diz que o homem está morrendo aqui dentro da sua sala. Não podemos perder um homem bom
Que foi injustiçado o seu Scott. Ah, não. É um disparate isso. Ai. Seu Scott. Olha, eu não vou fazer mais o estoque se você não ajudar meu amigo. Ele nos deixa. Três. Ah, meu amigo, não. Ele precisa de médico. Ele está... Sim, o médico está a caminho. Ah, perfeito. Sim, senhor. Eu não posso perder um doutor estimado aqui. Meu olha Deus. Aqui, ó. Olha aqui. Vocês estão vendo aqui? Não, tem uma marca de bala aqui, ó. Ai. Na porta. Nossa senhora. Na porta? É porque... Meu Deus, querido. Olha o tamanho desse buraco de bala. Meu Deus. Impressionante. Foi salvo pela porta, amigo. Não, acho que deve ter sido. Ai, meu ombro. Ah, não acredito. Isso aqui está um pardieiro. Cadê a senhorita Rosa? Ela foi pro continente, será? Ai. Ai, não sei dizer. Ah, não acredito. Não, não, não. Eu cochilo um pouco mais e as coisas acontecem. Não. Ele apoiando... Apoiando a perna na mão. Agora, o Scott está desanimado. Está nervoso. Estaremos com problemas. Mas vamos ser francos. O erro foi deles. Ai, meu Deus, eu sei que eram muitos oficiais atirando e eu não queria dar motivo para o pessoal ficar desconfiando de mim, entende? Afinal de contas, eu vou ganhar liberdade ainda hoje, se Deus quiser. Mas já, amigo? Tomara que sim, né? Eu queria falar com o meu advogado, com o nosso, né, no caso. Acho que ele está te enrolando e a mim também, amigo. Mas fico feliz que o seu caso está mais adiantado. Mas, amigo, não esquece desse velho, por favor. E nem da minha esposa. Não, com certeza, né? É um casal tão bonito, né? Ah, sua esposa é muito bonita, seu doutor, com todo respeito, é claro, né? Claro, doutor. Ai, meu Deus, meu ombro. Né? Você sabe que a gente, quando é médico, a gente tem uma visão, uma visão médica, né? No caso, de científica, né? Claro, com todo o conhecimento que tem. Ai. Ah. Meu Deus. Olha, não tô querendo ser egoísta, mas já sendo. Você saindo. Ferrou pra mim, pra minha esposa. É difícil achar pessoas distintas que tem. Tá vendo? Fiz vender o produto sozinho, se deu mal. Que? Se tivesse entregado. Burros, vamos assim dizer. Com falta de cerebelo. Sim. É verdade. Isso é uma verdade. Bom, e o que, que eu vou dizer? Cada um mas com seus problemas, fala em pra breve, mim. Não, em breve, não, em breve vocês estarão lá fora, com certeza, e nós vamos nos encontrar, né? Com certeza. Que suas palavras têm um poder, amigo Greg. Não, e eu faço questão de fazer atendimento pra vocês dois aí. Eu farei de graça, no caso, né? Olha só. Essas células estão me trazendo muitos benefícios, mas eu preciso sair daqui para colhê-los. Isso é uma verdade, né? Ai, meu Deus. Sr. Greg, como havia lhe dito, eu estou preocupado com aquele advogado. Ele me prometeu o mesmo que prometeu pro Barbosa. E pra mim também. O que que ele prometeu? Ele prometeu liberdade, dinheiro e uma mansão em San Denis. Eu sempre falo, não confia em mexicano.
É verdade, Barbosa. O senhor sempre teve razão nesse quesito. Sente-se conosco, amigo. Voltou para a prisão, Barbosa. Sentiu saudade? Na verdade, não. Na verdade, eu me casei lá fora. Aí eu falei para a doutora Vena, falei, eu vou me tornar uma pessoa melhor para ti e vou me entregar. Vou falar com o padre, vou dizer todos os meus pecados para ele. Só que o padre pegou e me trouxe para cá, sabe? Não era bem isso ainda. Eu queria ter aproveitado mais um pouco, né? Mas... ele disse, tá, se tu quer ser um bom homem, tu vai e te prova. Prova que tu tá falando, e eu vim e tô aqui agora. Aqui. Você casou com a doutora casei, Vena? Casei agora. Casou com quem? Doutora Vena, não te interessa. Não é tu, doutor. Eu tô lembrado de ti. O que que tu fez aquele dia? Não esqueço. Não, meu Deus. Ai, eu sou médico, né? Eu tive que fazer o que era importante de fazer. Toda vez que vou no banheiro, eu lembro. Que isso? Isso? Meu Deus. Barbosa, foi isso o doutor que... que tocou na minha flor. Isso. Meu Deus. Sem luva. Sem luva. Pior de tudo ainda. É. Foi assim que você ficou incentivado a usar a sua flor como tinteiro? É, mais ou menos. Por falar em tinteiro, velho, vem cá comigo que eu achei uma coisa tua aqui, quero dar pra ti. Ah, perfeito. Com licença, senhores e minha nobre dama. Tá, pode ir. Ai, meu Deus, eu não vou conseguir mexer muito tempo. Ele subiu? Não, ele tá aqui. Cego? Tô cego. Tá vendo a falta que faz meu óculos? Obrigado, senhor Greg. Então, você é um doutor que... O que fez o senhor parar aqui? Eu nunca parei para conversar com o senhor. Então, foi, né? Eu estava tendo algumas pessoas que estavam passando mal. E eu vendi remédios, né, para essas pessoas, né? Mas, Mara que morra aqui dentro agora. Meu Deus. E o que acontece, né? A pessoa... teve esse problema, mas os remédios que eu vendia, tipo, não fazia muito efeito, entende, senhora? Ou seja, as pessoas que tomaram esse remédio vieram a falecer, é isso? Então, mas aí eu vendi outros remédios um pouco mais potentes que não poderiam ser vendidos, compreende? Meu Deus. É. Vendo a necessidade da população, né, eu resolvi vender... os remédios que não podiam ser vendidos. E aconteceu isso, né, no caso. Ou seja, quantas mortes tem nas suas mãos, então? Não faço ideia. Até onde eu sei, só teve um problema com um senhor, né? Que ele teve um problema de impotência lá na região do Tumbleweed. E perdeu a parte do seu negócio, né? Que ele... Meu Deus. Olha lá. Meu Deus. O que será que foi isso? O que é isso? Fique aqui, moço. Ah, não Fique vou... aqui, moço. Pelo amor de Deus. Deixa eu ver, gente. Pera aí que eu preciso... Vou dar um meta aqui pra gente poder ver. Isso aí é... eu voltar pra cá e é só alegria acontecendo aqui dentro. Tiro é morte. E tu todo malhando. Isso, que teu braço tá machucado por quê, homem? Botou o dedo muito fundo em alguém, é isso? Não. Eu foi tava... isso? Eu te tava assusta com tiro aqui dentro ainda? Isso é todo dia, não? Meu Deus. Eu tava ali sentado e um oficial começou a atirar em mim. Bem feito. Puta merda, seu barco. Como é que você fala isso? Eu ajudei o senhor, né? Pena que não tenha sido lá o tiro. Não. Não foi. Foi no ombro, né? A senhora... a senhora aí que me ajudou aqui com... botar um pano. Espero que tenha sobrado lá. Tá dura lá ainda pra eu fazer minhas fraldas aqui. Problema. Não, mas nós não chegamos aí lá ainda. Tô esperando a médica, né, vir, né? Ai, a doutora vai vir. Toma cuidado, que ela só te trata com um copo d'água que ela liga. Olha, que tiro é esse? Ah,
depois ele fala que não é para eu me assustar com o tiro. Acharam. Ainda continuo devendo não me assustar, Barbosa. Não sei dizer. Não sei. Ai, eu sei que eu não vou mais lá pra fora nem a gota, porque da última vez que eu fui, levei muito tiro. É, está ficando cada vez mais arriscado ficarmos aqui dentro. Parece que estão querendo nos eliminar. Não é possível uma coisa dessa. Então, será que estão querendo diminuir a população de presos? Ai, meu ombro! Ah, provavelmente estão querendo nos eliminar. Já estão tratando a gente de uma forma mais relaxada antes. Os oficiais não saíam daqui agora. Agora estamos jogados às traças. Às vezes o Sr. Scott aparece por aqui. É... Yeah. Vou dizer pra você. E quando aparece um ou outro oficial, tratam a gente como tratou você. Só levamos bala, viu? Dona Rosa tentou ser gentil e ajudar, mas eu acho que não funcionou muito. Querido? Querida. Está tudo bem? Está sim. É. Senhor Edward, ai, eu fico pensando. Sim, às vezes que assim que eu cheguei eu tinha trazido dois frangos e eu ia tentar assar os frangos. Vai pra dentro. Ah, ficamos sem então, não vê. Olha, confesso que não vejo a hora de comer algo diferente. Esse ensopado já está me empapuçando. Tá me dando ânsia como quando eu como. Mas eu coloquei ali na caixa, rapaz, agora. O que aconteceu lá fora? Se fossem vocês, não passava da porta, Nick. Os guardas são de rifle até na mão. Eu vou me esconder embaixo da cama lá, que eu sou um cagalhão. Claro. É, vamos. Agora os homens vão cuidar disso por enquanto. Obrigado, Sr. Scott. Sempre na bravura e alerta. Parabéns. Agora me deve uma caneta. Se eu tivesse uma. Ah, e o relatório, Sr. Scott? E como você tá fazendo pra passar os dias, amigo Craig? Ai, eu tô trabalhando, levando caixa pra todos os lados, mas é um problema, viu? Ah, entendo. Ah, eu geralmente escrevo muito. Pena que agora estou sem caneta. Entendi. Ah, escrevi até assim, sobre o senhor um pouco. Quando já também escreveu aqui sobre mim? Ah, escrevo sobre todos. Ainda não fiz um poema para o senhor. Se o senhor quiser, posso um dia fazer. É, eu vou agradecer muito. Claro. Olha, esse aqui meu diário. Quer dar uma olhada na folha? Nossa, peraí, só um pouquinho. Pega sua folha aqui de novo. Me dê ela de novo, só para me dar uma olhada aqui. Claro. Olha, cara. Está vendo? Assim, estou vendo. Que coisa boa, viu? Ah, nada demais. Só momentos para refrescar a minha mente. Deixa eu só tirar a câmera aqui pra vocês darem uma olhada também, ó. Ó. Vamos ver aqui. Jesus. Não tem como. Olha, começar depois a escrever. Se vocês lerem, pode me devolver. Conhecido como Greg, ele estava apresentado um pouco misterioso. Como sempre, você me surpreende nas suas escritas, querido. Ah, meu amor. Ah, que maravilha, devo dizer, viu? Eu devo lhe dizer que eu fico muito feliz, né, no caso, de ter sido citado em uma escritura, no caso, né? Ah,
Meu amigo, esses momentos aqui dentro e as pessoas que aqui convivem fazem parte do meu pensamento constante. Não tem como não mencionar. É, eu penso da mesma forma, mas... meu ombro não para de doer, viu? Eu vou dizer pra você. Fico com medo agora que... os oficiais que estão procurando o fugitivo, eles podem, né, ferir a médica aí. Eu tô lascado do mesmo jeito. Fica tranquilo, homem. Não. Isso não pode acontecer. Senhor Greg, o senhor não quer repousar um pouco? Fugitivo, no caso. Eu vou repousar daqui a pouco. Ai. Se quiser, nós ficamos na cela com você conversando. Já é uma boa ideia, viu? Ai. Já aproveita e vai fazer seus afazeres, o alerta desativado. Estamos... O que o senhor prefere, senhor Greg? Repousar ou repousar na sombra lá fora? Já vamos lá na sombra lá fora, que é bom. Tá bom. Vai o senhor na frente no seu ritmo. Tá marimbundo, meu amor. Olha, já ele cai duro. Sim. É bom que ele também tem umas gordurinhas pra amortecer. Olha lá. Você é um pouco mais que um pouco mais que eu, mas... Ah, o senhor ouviu? Me perdoa. Não, sem problema. Ai, onde é que sentamos? Ai. O senhor escolhe. Lá no feno bate uma boa sombra. É uma verdade. Cuide dele, querido, que eu irei trabalhar um pouco para conseguir comprar os meus cigarros. Já estou ficando maluca sem cigarro. Tudo bem, querida. Bom, meu trabalho será observar a saúde do meu amigo. Assim eu não preciso carregar nada. Será que... de repente vai precisar me carregar alguma coisa desse tipo? Aí eu chamo algum oficial. Ah, entendi. Que fela da mãe. Ah, senhor Greg, não sei se o senhor percebeu. Não sou de muito trabalho aqui, não. É, eu percebi, né? Mas o senhor falou. Ai. Meu Deus, eu devo dizer, viu? Hoje o meu prejuízo foi imenso, foi tamanho, viu? Ai! Tá vendo? Você alimentou falsas esperanças de ir em breve embora, o que acontece? Sempre acontece essas coisas. Ai, vou sentar aqui um pouco. Vamos. Deixa eu só levantar um pouco. Ah, não. Ai, calma. Ai. Vamos, amigo. É, então, mas o senhor falou que o senhor tá se programando pra poder, e o senhor já, eu acredito no advogado, né, eu acredito nele porque, digamos que não é fácil de conseguir tantos dólares de uma vez só, entende? Entendo. Bom. Mesmo não acreditando nele, acho que eu não tenho outra saída, filho, a não ser apostar essas fichas. É uma verdade. Eu creio que eu tenho que me agarrar a essas esperanças, porque eu não tenho outra profissão. Eu não consigo pensar em outra coisa. O que, que eu posso fazer, entende? Entendo. Sou apenas um médico. Você só quis fazer o bem. É claro que... tendo retorno financeiro, né? Pra mim... Mas eu vou dizer que eu me arrependo um pouco, viu, seu Edward? Essas paredes nos fazem refletir deveras. O senhor tem razão. Até eu, que era convicto no que fazia, estou um pouco arrependido. Mas pense pelo lado positivo. Se não aceitarem o senhor de volta,
Acho que o senhor pode trabalhar como médico no submundo. Acho que será muito mais lucrativo. Eu não tinha pensado nisso ainda, mas é uma verdade. Pode ser também. Você vê que aqui na cadeia nós temos outros pensamentos, né? A gente abre mais o pensamento, digamos assim, né? Abre muito. Muito. Alguns melhoram. Bom, na verdade todos melhoram. É uma melhoram no quesito de ficar bom e no quesito de ficar excelente no que já fazia. Então, querendo ou não, sempre há melhorias. É verdade. É verdade. Bom, amigo, eu sei que meu papo é chato. Porque eu fico com essas lenga-lenga, mas eu não tenho ninguém para conversar neste nível. Ah, não, vai começar o infortúnio novamente. Minha esposa. Não, ela está bem. Ih, não está bem, não. Ela está mancando a impressão minha. A impressão minha. Pode tirar para desacordar o Rose. Senhor Scott. Pode... Venha pra cá, qual o nome da sua esposa que eu esqueci? Emma. Venha pra cá, Emma. Fique aqui. Mais um ferido no... Não tem piedade pra quem pensa que é esperto o suficiente pra sair daqui. Eita. Falou bonito, Sr. Scott. Mas não esquece que nós somos burros esquisitos. Ninguém aqui vai fugir. Eu tô bem, né? Não tô passando mal. Ai, meu ombro! Meu Deus do céu! Deixa ele parado assim mesmo que vai passar. Eles não te deram nada para tomar? Algum líquido? Aqueles medicamentos que o senhor vendia? Nada. O seu Scott, ele fez um torniquete, mas caiu. E a sua esposa passou esse pano aqui que tá... Tá segurando um pouco o ferimento aqui. Bom, bem que eu reconheci esse pano todo. Esse pano é minha cirola. Não. A não ser que você... Na verdade, querido, esse pano eu peguei em uma das gavetas dos oficiais. Eu não diria que vocês são burros. Eu diria que vocês são sensatos. É, tá vendo? Ah, claro. Amigo, você sabe que nós somos distintos. Temos conhecimentos, né? Claro. Tio Edward, claro. Ah, não é minha cirula, querida? Achei que era. Não é. Bom, você tá me enganando. Ou enganando o meu amigo Greg. Não, calma. Pera aí que ela pegou... Eu vi ela pegando da gaveta ali um pano branco. É porque é tão grande, achei que era minha cirula. Ai, meu Deus, ainda não, bem que querido, eu não... Ainda bem que não é um pano mijado, né? Aqui. Não. Ah, se for mijo é bom. O problema é quando tem os rastros de carroça. Aí esse é o problema. Aí os freios, né? Entendi. Ah, falando nisso, tá tudo trancado lá, como que o Sr. Scott quer que a gente trabalhe? Não, mas agora vamos esperar um pouco. Eu não sei o que foi esse tiro aí. Mas o rapaz aí tá... Ai, será que o rapaz conseguiu fugir? Seu Edward, o senhor já fugiu daqui, seu Edward? Olha, pra ser sincero, teve um dia meio atribulado e posteriormente fiquei com umas dores muito fortes. Barbosa disse que sim, que tentei. Eles conseguiram, eu não. Acho que foi isso, não lembro de nada. Ah, entendi. Mas confesso que foi um ato burro da minha parte. Eu quero sair pela porta da frente fazendo isso pra... Vou dificultar as coisas. É verdade, seu Herto. A gente tem que entender.
temos que entender que nós somos pessoas, né, que temos um conhecimento um pouco mais elevado. Dá pra ver o jeito que sua esposa fala. Realmente ela tem conhecimento das coisas. Ah, é uma nobre dama distinta. Europeia. Linda. Magnífica. Obrigada, senhores. Olha, tá vendo? É fantástico. Minha... É, então, aí é o jeito que ela é realmente muito ágil. Ela pegou o pano e rapidamente me ajudou a colocar uma... Essa imobilização aqui estancou o sangue no momento certo. Eu estava sem pensar, né? Mas me fala uma coisa. Ela não apalpou esses músculos do senhor, não, né? Só mexeu no braço. Mas é claro que não. Eu jamais faria isso. Ah, querida, eu tenho ciúmes. É. Eu apenas cuidei do ferimento do rapaz, mesmo sem saber fazer nada. Ah, mas tá ótimo. Mas, seu Greg, o senhor já tem a... Ah, o senhor já tem a sentença aí. O problema é que eu nem sei tá? Até quando ficarei aqui, senhor Greg. Mas eu vou dizer assim que eu também não sei, entende? Na verdade, eu também não sei. Me disseram que era 5 meses. E hoje acabo os 5 meses, porém... Eu não sei realmente se são só 5 meses, entende? Entendo. Tô entendendo já. O seu problema. E a sua multa? Ah, eu acho que ficou em... Já tem valor para a sua... Parece que fiança? Ficou... É, não é que eu tenha o valor, eu não tenho aqui. Mas eu tenho valores em Blackwater, né? Ah, mas quanto que é pro senhor pagar pra sair? Ou é o valor do advogado que você está mencionando? Ah, eu tô falando do valor do advogado, né? Porque eu quero o advogado. Ah, tá. Eu acho que vai ficar tudo certo, isso, Edgar. No momento eu só queria um pouco do meu braço. É bem... Meu Deus, cara, que isso... Que se meu braço ficasse bem agora, eu ia ficar muito tranquilo, viu? Ah, isso aí não tem como sair de um dia pra noite. Vai ter que aguardar agora. Oh, mas o senhor tem um bom pé de pedir algo para os oficiais. O erro foi deles. O senhor tá na vantagem. É isso, pede um monetário. É pede uma caneta. Qualquer coisa. Uma caneta é bom. Uma caneta é muito bom. É bom. Eu adoro. Assim poderei escrever meu diário. Esse papel que o senhor tem é um papel diferenciado, né? Ficou muito bonito. Parabéns, senhor. Ah, o advogado conseguiu trazer alguns documentos, antigos documentos meus. Ele está... juntando tudo para ver se consegue me tirar daqui. Então, tudo que eu tenho, passei para ele, das minhas empresas e as coisas. E nesse meio tempo, ele me deu esses papéis para eu escrever. Assim, finjo a mim mesmo que estou ainda trabalhando em meus escritórios e nas minhas empresas. É, faz bem, né? Exercita a mente e você fica o tempo todo ativo, né? Mostra que o senhor é uma pessoa muito inteligente. Ai. Ah, gosto de acreditar que sim. Mas se fosse tão inteligente, não estaria aqui dentro. Ah, meu Deus. Olha. Ih, rapaz. Vou fechar, senhor. Pode levar para a enfermaria que eu vou chamar o... Ei. É o Zack, é o Urso. Ô Greg. Você falou. Pois não, senhor. Ô Greg. Mas olha só. Ah, é, Greg, me acompanha. Isso. O Edward vai. O Carl vai te atender. Ai. Vocês dois vão pro serviço, viu? Tô trabalhando. Acabou a folga. Senhor, o senhor precisa destrancar lá as portas do galpão para que possamos fazer as entregas. Acabou a folga. Movimento. Ai. Dona Rosa.
Eu queria que constasse nos autos e fosse passado pro advogado, né? Que eu fui alvo de tiros dos oficiais. Enquanto aí. Você não tem caneta, Edward, vai contando na cabeça e carregando os barril junto com a sua esposa. Encosta cá e aguarda, Greg. Na maca, fazendo uma boa de barriga pra cima. Tem gracinha, viu? Hoje eu tô sem paciência. Deitaram. Tá bom. Deitaram. Eu não ver nada. Eu não enxergar muito bem. Aqui? Não. Aqui? Aqui? Onde? Não. Oh! Hã? Onde? Aqui? Aqui. Oh, oi. Tá. Eu passei um tônico aí pro senhor. O senhor vai tomar esse tônico aí? Ou melhor, deite no chão. O senhor consegue deitar no chão aí pra mim? Ah, só sim, pra eu... sim. Isso, é, deite no chão aí. Espera. Ok. Eu ver melhor. Aqui. Aqui? Isso, deite aí na máquina. Cara, muito bom, cara. Tá bom. Rapaz, você tá... Por sorte sua, a bala passou de raspão aqui. Eu vou estar costurando o ferimento. Deita no chão, meio curioso. Não tem pouco de vodka. Meu querido, eu quero que você um salão, tá? Muito bom. Mas podia ter um pouco de vodka? Mas podia ter um pouco de vodka? Se tivesse vodka, que eu garanto pra você que a metade da população carcerária que entra aqui ia estar bêbada lá dentro da. Oi. Prontinho. Costurei. O senhor não tá sentindo dor devido ao anestésico que eu tive no senhor lá fora? Pra levantar o senhor pela primeira vez, aí o senhor acabou falecendo. De manhã, no caso, eu apliquei outra nojeira com o senhor aí, de bom, ali no chão. Agora eu vou pedir encarecidamente ao senhor que tome esse tônico que eu deixei aí no bolso do senhor, que vai estar aliviando as dores e fazendo o senhor sentir mais disposto. Ok, eu tomara. Tomar três goles aí, porque se algum... no caso, algum céu veio, o senhor precisa de um camarim nos bolsos aí, pode dar ruim. Já vai dar já, senhor. Não problema. eu poder levantar, senhor. Assim que o senhor sentir mais disposto, pode levantar. Eu acho que não... Perdão. Cuidado. Prontinho. Oi. Agradeço a essa senhorita que atirou de raspão no senhor, viu? Que se tivesse acertado certeiro, nem eu ia conseguir levantar o senhor. Ela ser minha amiga, eu andar com ela em escola. Sou, muito sua amiga, viu? Já terminou o tratamento? Tá tudo certinho. Tem alguma recomendação pra ele ou pode mandar ele trabalhar, doutor? Eu peço que o senhor obedeça mais os oficiais, tá? Porque da próxima vez o senhor pode ser acertado na testa, viu? Que eu... Sorte sua que foi de raspar no braço. Porque se fosse na testa, meu amigo, nem eu ia conseguir levantar você mais. Senhor, se for pra morrer, eu quero morrer lutar. Vai morrer lutando. Vai lá pra fora trabalhar. Davi, Dania. Opa, senhor. Poderia me informar o motivo do qual o senhor está aqui na clínica? O Robson que está aqui? Sim, eu sou o Dr. Carl Robson. Qual é o nome do senhor? Eu sou o Greg Tanner, Robson. Faz tanto tempo que a gente não se vê. Rapaz, o que você está fazendo? Pera. O que, que o senhor fez para estar aqui? É uma história comprida, né? E pelo jeito... O senhor deve estar do meu lado, eu preciso do seu testemunho, viu? Se tiver uma... Eu estou sofrendo... Na verdade, aconteceu... Eu
eu levei alguns tiros ali de alguns oficiais, entendeu? Mas você... Ninguém, aqui em Cisca ninguém leva tiro à toa. A não ser que o senhor tenha feito alguma cagadinha aí, o senhor vai ser alvejado mesmo. É, mas no caso... Isso aí é falta de... É falta de obediência, doutor. Ai, meu Deus, dona Rosa. Ai, ai. É, deite aqui na marca aqui pra mim. Eu dei um aviso a ele, doutor, antes de chamar o reforço, sabe? Sim. Eu dei um aviso a ele. Eu disse, senhor Greg, entre para dentro das celas para sua proteção. O senhor está avisado. Senhor Greg, aviso que a senhora adentre as celas. Ele ficou sentado lá fora. Mas eu... Não, era desesperado, não? Pegou bem no braço aqui, Robson. Aqui, ó. Eu não sei se a bala tá alojada ainda. Eu acho que tá, viu? Olha lá, ó. Eita, mais alguém tá tentando fugir, ó. Eita, nós. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou tá removendo a bala que tá alojada aqui, aparentemente, no braço do senhor. Por isso tá que o seu braço tá imobilizado com essa tala aí, viu? Eu vou... Na verdade, nossa, parabéns pela tala improvisada, viu? É. Eu vou estar passando aqui o medicamento do senhor. Vai, no caso, uma injeção no local pra estar aliviando essa dor que o senhor está sentindo. Obrigado. É, no caso... Mas, como é que tá? Como é que tá a doutora Margot? Ela está bem. Ela está muito bem, por sinal. Ela acabou de me mandar um telegrama aqui. Deixa eu só responder ela rapidinho. Tá bom. Antes. Cara, acho que foi o cara que tentou fazer alguma coisa com o oficial lá. Foi pra cima dele e ele levou tiro de novo. Acho que deve ter sido, não sei. Mas é... É. Eu acho que hoje esse tico aí, ele não tá muito bem das ideias, né? O que aconteceu, dona Rosa? O rapaz tentou aconteceu fugir de que novo? Vocês acham que podem brincar com os oficiais, que faltar com respeito, e não vai acontecer nada com vocês, né? Não, de jeito nenhum. Eu nunca faria isso, né? Como a senhora sabe, né? Eu tô pra ser libertado, né? Eu vou ter um julgamento. Sim. Você inocentado. Você comporta mesmo. É por isso que eu tô quieto, né? Que eu vou, né? Ô, senhor doutor Greg, eu peço que o senhor não faça movimentos bruscos com o seu braço. Eu acabei de aplicar uma injeção no local. Eu vou estar retirando a bala que ficou alojada no braço do senhor. Tá bom. Caso o senhor se mexa, pode acabar acertando uma artéria aí no braço do senhor e o senhor pode acabar perdendo o braço. Não, eu tenho ciência disso, eu vou ficar bem quieto aqui. Ai, meu Deus do céu, nunca passei esse risco de vida. Ai. Cara, calma, estou tirando a bala, vai doer um pouquinho, mas é bem pouquinho. Um pouquinho, tá? É pouco, né? Tá doendo pra caramba, vai. Tô preso no osso aqui. Ai, calma. Meu Deus do céu, meu Deus. Vai, dona tirar. Rosa, ai meu Deus, dona Rosa. Eu vou costurar. Ai, meu Deus do céu. Dona Rosa, eu ia pedir... O senhor tá muito mole, viu? Eu ia pedir pra senhora me matar, porque eu ia... Meu Deus do céu, eu não aguento, meu. O senhor tá muito mole, nem parece que foi um doutor. Não, mas eu nunca recebi isso. Eu só... Ai... Quer dizer que levar as balas foi o melhor, né? Estou costurando aqui, o senhor vai ficar melhor. Estou fechando o ferimento aqui. Ai, meu Deus. Prontinho. Do céu. Nunca tinha passado por isso. Meu Deus. Eu vi um preço chorar. Eu estarei sim, passando. É, de novo, né, Tico?
Ah, mas ele vai continuar vindo pra cá enquanto ele não respeitar. Meu Deus. Eu saí correndo lá fora, mas aí eu vi que era você e eu deixei. Você tá bem? E agora, Robson? Agora o senhor vai levantar devagarzinho e vai tomar esse tônico que eu dei. O senhor vai estar aliviando essa dor que o senhor está sentindo. Tá, eu vou levantar bem devagarzinho aqui, viu? Bem devagar. Ai. Cuidado aí, Greg. Levante e tome esse medicamento aí. Deixa eu tomar esse medicamento aqui. Ai. Eu não tô conseguindo tomar ainda. Eu acho que tá faltando alguma coisa. Ai. A gente vai ter que aplicar aquela injeção antes, entendeu? Esse aqui, que daí eu... Não, negativo, o senhor não tá machucado o suficiente pra aplicar esse remédio aqui no senhor, não, viu? Ah, então é porque eu acho que eu tô morrendo mesmo, viu? Eu acredito que o senhor esteja com um probleminha que é muito conhecido por nós médicos, que é um probleminha... de dor de cabeça. Eu recomendo que o senhor tome esse frasco de chá que tá aqui em cima aqui, que o senhor, assim que o senhor acordar, o senhor vai sentir melhor. Tá, deixa eu tomar então. Tome esse chazinho aí. Posso? Ô, doutor, com todo respeito, senhora... oficial primeiro. Só preciso de um remédio. Com certeza. Senhora oficial, eu posso tomar o chá aqui? De meter a mão na minha cara, você acredita? É, toma o chá ali na... ali sente, fora. Sente aí, meu irmão. Tá aqui sente, fora? Sente. É, amigo. Isso. Vai ali fora, colega. Como está? Tá melhor, filho? Tô um pouco melhor. É que eu preciso fazer umas necessidades. Eu vou fazer aqui fora e vou tomar um chá ao mesmo tempo. Ai. Perfeito. Ah, senhorita Rosa, como está meu amigo Scott? Ah, ele vai ficar bem. O doutor já tá pegando. Cara, vou precisar realmente tomar o chá, porque daí não tem como, né, cara? Mas é o RP bem desenvolvido, né? O RP bem desenvolvido do começo ao fim, né? E o Greg nunca levou um tiro, né? O Greg nunca levou um tiro. Ele tava só, né? E ele só cuidava das pessoas, mas agora lascou, né? Tô maquinando aqui o que eu posso fazer, cara. Vai morrer pelo tanto drama. Será? Ai, eu vou dizer pra tu, viu, velho? É muito bom. É muito bom. Que a gente consegue, né, cara, fazer a galera rir é demais, cara. Que teve ontem? Não entendi. Ah, o Greg tá pescando pelo jeito, no sonho dele, né? Olha lá, vamos ver. Acho que o Greg, ó, tá pescando no sonho dele, né? Nunca serão, Greg. Ai, meu Deus do céu. Ai, doutor, me ajuda. Ah, me ajuda, doutor. Eita, cara. Aqui, aqui do lado da clínica. Você mandou eu fazer. Aqui, doutor.
Ai. Ah, sim, sim. Ah, tô com dor de barriga aqui, seu Robson. Ah. Eita, calma aí, vou te ajudar. Tá bom. Ô, cacete, acabou o medicamento de amor. Só um minutinho. Tem ali, tem ali. É uma dama. Ela é amiga, é isso? Claro. Ela é amiga, isso. Sona, Rosa, me desculpar. Me desculpar. Não saber que tu ser amigo de senhor. Me desculpar. O senhor deveria respeitar todos os oficiais acá dentro, não só não, não, amigos, não, eu então. Sou não. Tá sou vendo o que acontece com você, não? Do senhor, escuta? Ok. Calma. Quem que... Vai andando. Quem quer ser... Não, leva tá ele pra solitária. Quem quer ser Scott? Quer ser vai Scott? Pra solitária, cara. Oh, o cara okay. Vai pra solitária. Senhor Scott, perdão por minha atitude, não? Pra onde, senhor? Hã? Pra ali? Ok. Seu Greg, o senhor só se mete em confusão, hein? Ai! Devo dizer calma que... Aí. Ai! Meu Deus, como isso calma dói! Aí. Ah! Tá dói no ai! Meu Deus! Ai. Ai! Meu porque Deus! Porque aqui na pipa do senhor aqui é pra dar um ânimo melhor, que ai. É o ponto que mais passa a veia. A pimba? Entendi. É isso? Prontinho, agora o senhor. Ai, meu o senhor Deus. Vai sentir um pouco melhor, tá certo? O senhor lembra que eu passei um tônico amarelinho pro senhor? O senhor vai tomar esse tônico aí, tome ele. Lembro, eu tomo. Come ele os três golinhos aí, tá certo? Ai. Ai, meu Deus. Todo mundo sempre falou que era amargo e nunca soube. Ai. É mais fácil você querer lamber o chão daqui de cisca do que tomar esse medicamento de novo. Ai, Robson. Ai. Eu tô muito bem, não, viu? Sim. Agora tô me sentindo um pouco, o braço dói muito ainda, viu? Tá certo. Assim que você se sentir melhor, o senhor pode voltar, só que eu recomendo o senhor aguardar até o amanhecer, porque, assim, por dizer, o seu braço não está 100% bom, não, para o senhor exercer algum tipo de esforço físico. Entendi. Esse braço aqui, tá? Tá o, bom. O de cá aqui, ó. Tá bom. O de lá, o senhor pode levar uns sacos aí. Pode não, um saco nas costas eu vou, aí, eu vou senhor... descansar, eu vou repousar, seu Robson, né? É melhor, né, doutor Robson, repousar, né? Repouse. Mas ao amanhecer o senhor pode trabalhar com um braço só, tá? Não vai fazer esforço com os dois braços, senão o senhor pode acabar perdendo o movimento todo dos braços pra sempre. Tá bom, pode deixar, vou fazer o máximo pra ficar somente com um braço só. Ué. Tá, deixa eu só passar uma tala aqui no... fazer uma tala aqui no braço do senhor, e aí o senhor vai ficar com essa tala aí nesse braço aí do senhor, tá? Se é o braço não, do eu quero carro. Passar com o médico, seu Scott. Tá bom, se tá o bom. Senhor me permitir. Tá, olha, tô esperando aquele muito obrigado, senhor Scott. Ai. Prontinho, apliquei uma tala no braço do senhor, o senhor vai ficar com esse braço aí entalado aí até o amanhecer. Ah, recomendo que o senhor realize o trabalho, claro, poucos trabalhos, mas no máximo leve uns sacos de açúcar nas costas aí, tá. Que não tem problema. Tá bom? Mas caixa e barril jamais. Senão o senhor vai. Pode até acabar perdendo o movimento do braço aí. Que ficou bem uma artéria aí. Tá pode bom. Ir lá. Muito obrigado. Ai, Robson, ai, desculpa. Foi sem que. Calma. Acho que aconteceu alguma coisa, seu Scott, lá dentro. Não, calma. Não aconteceu nada. Ai. Ai. Com licença, alguém teria um fósforo para me emprestar? Eu estou me sentindo um pouco estressada. Ai, com essa situação toda. Emma e Greg, pra dentro.
Eu só queria fumar um pouquinho, senhor Scott, por favor. Eu tenho um aqui, meu coração. Eu estou trabalhando tanto. Não estou causando problemas. Eu preciso descansar um pouco. Meu braço realmente está bem doido. Pode ir para a cela. O senhor Greg tomou um tiro no braço aí. Eu tive que fazer um processo duro de emergência nele. Pega o seu prato de janta e suba para comer na cela. Tá bom. Dona Rosa tá braba. Ficou braba. Ai, gente, é isso hoje, né? Amanhã a gente cola mais cedo. Vamos fazer o máximo, cara, pra chegar mais cedo. Amanhã é quinta-feira. Tentar chegar o máximo mais cedo. Tentar chegar lá pra umas 2 horas da tarde ou coisa parecida aí, pra gente poder desenrolar um RP mais tempo. E aí depois disso a gente vê como é que vai ser. Mas a ideia inicial é essa, tá? A gente chegar muito mais cedo e poder desenrolar mais RP, né? Então, vamos que vamos, né? Mais um dia, quem sabe amanhã seja o último, mas a gente vai ver, né? Aí é a história que segue, né não? Muito obrigado pela presença de todos, vocês são todos maravilhosos, cara. Obrigado mesmo pela companhia. E vamos. Deixa eu mandar aqui a raid pra doutora. Pra oficial. O que acontece é o seguinte: a Mi, ela fez o processo certinho, tá? Ela fez exatamente. Ela correu pra dentro e chamou os outros oficiais pra poder pegar o cara. Só que o cara tinha corrido pra dentro. Aí é difícil, é mais difícil. Então vão lá, dê um apoio. Tamo junto, assistam. Muito obrigado pelo apoio, obrigado pela parceria. Tamo junto, valeu, fui.